Seja bem-vindo a mais um NatoCast aqui, como todo em quarta-feira. Como é que você tá, David, Estou hoje? bem, mano. Essa água tá Estou bem. geladinha, hein? Nossa, tá. Chega que tá molhando na mesa aqui, Caraca. tá boa demais, moleque. Hoje à tarde tava um calor da merda e eu falei, mano, vai estar tá calor sinistro, mas eu acho que deu uma apaziguada, né? Deu uma É, melhorada, né? Acho daí que veio todo não, mundo aqui, ó. gente. Tô de manga longa, David Não, jaqueta, eu olhei de tô passando jaqueta. mal. Vocês estão escutando essa voz vindo do nada Essa aí? voz linda. Vou apresentar agora os convidados maravilhosos. Vocês já devem saber pelo episódio passado, né? É a continuidade da situação, tá ligado? E quem tá aqui hoje é Chip e Ligons, da Creative Squad. Aí. Aí, você veio Sejam pra muito cá? Eu não sei bem-vindos. pra onde olho, pra Ele gente. falou que é É a ali. sua aqui, Eu achei cara. que fosse começar com a de todo mundo, entendeu? Olha pra qualquer canto. Entendi. Olha pra onde você quiser, irmão. Chip, pra Oi, onde você gente, então, olhar, muito o obrigado Girão vai pelo ter que fechar em convite. você, irmão. O Girão vai trabalhar ali no fundo. Só ligando pra ele, então. 24 horas. Vocês estão bem, mano? Pô, da hora que vocês Pô, colaram, velho. eu tô muito bem. Você tá bem? Eu tô nervoso, vou ser sincero. Tá nervoso, De mano? quê, mano? Relaxa. Nervoso Não, de é quê? porque, tipo assim, eu conheço vocês. A gente já se conhece há um tempinho e tal. Mas da outra vez eu tava lá atrás, Ah, entendeu? é, pra quem não sabe, o Ligons e Chip estavam lá na backstage no episódio do Kadoshin do É o Feu. segundo Deu pra ouvir porque ele é podcast. carente, ficou gritando. Não, Mas eu aí. fui muito carente, eu queria muito estar sentado aqui também. A gente pode perceber que vocês são bem melhores amigos, né? Porque vocês vieram prestigiar a vitória do amigo de vocês. É verdade, os Mas caras. eles não Eles não vieram. É, tá vieram. vendo, né? O Tá vendo? É Mendrak muito está falso. ali solitário, sozinho Sem ali. amigos. É, Mas mas tá aí com vocês. Mas o mais Caraca. amigo de todos tá sendo o Mendrak, que vem nos dois, né? Na verdade, o Verdade. Mendrak só veio porque ele deixou uns negócios na minha casa e ele eu tinha que trazer, entendeu? Esqueceu o negócio aqui também, teve que buscar, né? Coitado. Veremos no próximo Mendrak se os caras vão colar, tá Caraca, se o ligado? Mendrak vier sozinho, vai ser triste, hein, Não vai vir nem o brother. Ninguém vai vir. Vai ser ele, Só tá nem ligado? o Mendrak vai vir, o bicho vai faltar. Ninguém mandou entrar por último. Perguntar se eu tô nervoso, tem que admitir aqui que. Não, Eu né? sou muito fã do Ligons. Ah. Os caras são muito mais amigos que os outros também, né? Deu pra ver que já não brigaram nenhuma vez Não, ainda. É, ainda não. Não, que vocês sabem. Se fosse podcast deles, eu já tava, tipo assim, há 10 minutos falando sem parar nesse momento, tá Verdade. ligado? Eu Os moleques soam muito Eu esses lembro que era caras, né? muito engraçado que a gente tava trocando ideia com eles, aí eles estavam falando uma história determinada, do nada o Feu olhava por assim e falava. Que mentira! Indignado também. Tá Acabava com toda a trajetória, a construção, todo o clímax. Tem que contar tudo. Mentira! Que mentira! Mas, tipo assim, um negócio que eu fiquei pensando: Meu Deus, eu vou com o Chip. Eu nunca escutei o Chip falar mais de 10 palavras seguidas. Ferrou! Vou ter que falar sozinho. Aí a gente tava trocando ideia sobre isso, mano. Vamos ver quem vão ser as duplas, né? E tal. Aí foi, ele falou isso, mano. Eu vou ficar falando lá e o Chip não vai falar nada. Aí o Chip falou: eu fiquei, tipo Mano. assim. Eu vou falar, pô. Eu vou falar. Então tá Depois bom, que a gente então vai vai. falar. Vai. Só você É agora. pra eu falar? Chip, vocês não sabem, mas o Sai, Chip então. preparou um monólogo. É, ele preparou, ele. Uma apresentação slide, vai que começar ali ele vai agora. Pode começar, Chip. Se apresente com um monólogo agora. Acabou. Muito obrigado! Foda! Genial! Cara, isso é poesia. O silêncio é poético. Eu sou o que vocês precisavam ouvir, mano. Eu suava, eu Você não precisa ouvir nada. Tá Esse é o conselho que eu tenho pra essa geração, né, Chip? Ah, eu falei isso, você não vai falar nada? Ah, então, gente. Muito bom. Cara, imitar a estratégia. Você é a referência óbvio, dele, né? Óbvio. Ele falou, eu falei, mano. Ah, mas sempre falou, assim. eu falei. Ô, Chip, fala a verdade. Você é a referência da Creative Squad? Pô, sempre fui. Sempre Pode fui, isso é a verdade. Ir lá, não, lá ó, atrás, ó. você pedia dica de edição. Cara. Não, não, não tô desmerecendo. Não é mentira, tá ligado? Não é mentira. Não, é verdade, cara. Foda, é verdade. Foda. É porque, tipo assim, no início, quando a gente começou e tudo mais, o Chip, ele... Quando a gente se conheceu, ele já tinha 10 mil inscritos. Ele spawnou com 10 mil inscritos, E o tá cara ligado? Nasce... É porque ele é bonito, mano. Nasci com 10 mil. Olha como o Chip é bonitão. Mas depois ele explica por quê. Mas, então ele já tinha 10 mil, ele já fazia um conteúdo meio diferente, e a gente lá, como anda no Minecraft? Eu, tá? Pode crer. Não, eu posso falar a verdade? Dá quando, o papo. Quando eu conheci eles, a maioria, o canal era ruim. Tipo assim, ruim. Muito... É isso mesmo, fala a verdade, ruim. Mano. Era ruim, é só voltar nos vídeos deles, tá ligado? É só voltar, tá não, lá ainda, ninguém apagou. O meu não era incrível, mas era péssimo. Era sacanagem o vídeo desse cara, mano. Tá ligado? Eu tinha que falar, mano, não. Você tem que, pô, melhorar esse áudio, tá ligado? É, galera, eu acho que eu não devia ter vindo com ele. Eu acho que, né? Chega lá, e aí, galera, aqui é o Leo. Eu não ia falar nada e agora não. O bicho falou. Ablou, na verdade. Era péssimo. Mas dentre as coisas, o que era pior no canal dele? Pô, a voz, começava pela voz. A voz era ruim? A voz era Mas horrível. Você fingia a voz igual a gente não, tava... É não. por causa do Mike ou era a voz mesmo? Os dois. Dois. Tudo, tá junto. É porque a minha voz, ela já é fina. Aham. Começa aí. Só que o meu microfone, ele fazia um...
Uma abafada. Parece que você tava falando dentro do guarda-roupa, né? Parecia que eu tava falando desse jeito, caraca, entendeu? Fiz golzinho, mano. Ficou até surpreso. Golzinho, mano. Caraca, era assim. Só as que... lembranças veio, né? Ele era assim, só que ele estourava no P&B, tipo, você falava P&B. Ah, ele... É, ele ficava estourando. Não tinha pop filter. Quem tava no quarto achava que era uma metralhadora na TV, tá ligado? Tinha um irmão jogando Counter-Strike atrás do fundo. O headset assim na minha boca e parecendo que eu tava como? Longe. A 7 metros de distância do negócio. E tinha, né? E tinha o bordão. Opa, e aí, gente? Eu sou o Ligons. É. Opa, e aí, gente? Eu sou o Ligons. Muito bom. Muito bom, adorei. Até hoje é. Então, só que hoje eu já não uso com a mesma frequência que eu usava antes. É porque agora eles têm uma intro já, né? Tipo, eles não começam... Oi, eu sou... Todo mundo já sabe que ele é o Ligons, ele começa... Hoje a gente vai tacar fogo em alguma coisa. Daí fala... fogo em alguma coisa. Como que vocês dois se conheceram? Nossa. Por causa do grupo. É. Foi por causa do grupo. Exatamente. Mas você, tipo assim, você viu o grupo era extremamente ruim... E você decidiu ser o Jesus não, salvador do grupo. Não existia quando ele entrou, né? Não, grupo, não a gente é tava... É que o Feu, quando veio aqui, mentiu no outro grupo. Sim, ele mentiu. Joga a verdade, quando, joga a verdade. Quando exatamente. O Cadu falava assim, mentira, ele tava falando sério, mano. É. Olha aí, ó, verdades agora sobre o Feuripe, hein? Caralho, ele pegou e falou que os criadores muito. Eram o Feu, o Ligons e o Muca, mas eu tava na parada. Ele tava já, tá ligado? Ah, ele te excluiu, mano. Um negócio que acontecia é, ele só... Nossa, o... Esse grupo aqui só tem gente ruim, é porque ele também já tava num grupo que a galera não tinha qualidade, entendeu? A galera não queria fazer a parada. Entendi. Era só ele e um outro mano. E vocês tinham possibilidade de melhorar, só precisava entender como então, é que funcionava. Ele viu potencial em vocês. Eu, mano, é que eu tava num grupo e tinha 3 pessoas. Do nada tinha 2. Não, tinha 4. Não, né? Começou com 5, aí foi diminuindo. Não, começou com 4. Do nada tinha 3, 2, 1. Não, tinha 2. Acabou com 2. Eu falei... Aí eu vi, conheci a rapaziada, né? Uhum. E aí eu vi, tipo assim, uma coisa que eu não via no outro grupo, que era determinação, sabe? Tipo, vontade de fazer. Eu pensei, pô, o canal não é bom. O do Felipe era bom. O do Feu era bom. O do Feu não, era mas bom, né? O do Feu, ele só tem um detalhe. O Feu já tinha editor, PC. É, pô, o Feu, ele começou com um hack. Já spawnou um full set, tá ligado? Ele tinha microfone, ele tinha tava câmera. Tava jogando no criativo. Ele tinha editor, tinha thumb maker. Que tudo, isso, ele só gravava. Tinha cenário. É, tinha cenário, tinha tudo. E eu lá, com o microfone assim, tá ligado? Falando desse quanto tempo jeito? Você tá na internet? Ô, chip. Ixi, mano, desde uns 5 anos, né? Então, eu criei o canal em 2016. Pode crer. 17, caraca, eu tinha 12 anos. Pode crer, mano. Mas, 12 anos. Mano, como é que com 12 anos, mano? Brabo, brabo, chip. 12 anos eu tava comendo mano, terra. E, tipo assim, e eu sou um ano mais velho que ele. E não era aquele canal que você queria pra usar, eu queria pra postar vídeo mesmo. Eu ia criar com meu amigo, só que não deu certo. Tipo assim, a gente falou na escola assim, ah, vamos criar um canal? Vamos. Uhum. Mas aí, quem que tu assistia pra tu falar essa ideia de que do ele nada, canal? Porque do 2000, nada, porque 2000 e tanto não tinha... Como porra. Tu disse, já começou o canal realmente pensando em trabalhar. Não sim. Foi que criou uma coisa por uma sim. Ilusão. Você já começou, pode crer. E aí ia ser com meu amigo, assim, tipo assim, 2 pessoas no canal. Cagou mano, pra minha pergunta, né? Não, então, eu ia fazer agora. Tava tendo contato com ele. Ele tava olhando no fundo do olho dele. Não, a gente, é que a gente conhecia. A gente assistia os youtubers da época, tipo assim, ah. Mas coisa não, nerd, era, não era dos games e tal. Não, era também, era. Era coisa também. Nerd, mas era em geral, eu gostava muito de Minecraft. Entendi. Eu ia ser de Minecraft. Porque uhum. Quando eu cresci, veio no Minecraft. Também. Todo mundo do grupo, eu acho que eles estão vendo Minecraft. O Feu veio aqui e ficou enaltecendo Resende. Todo mundo, tipo assim, tinha alguém. É, tipo, eu acho que todo mundo aqui. Eu e peguei quem era época... o seu? Eu vi vocês. Mano, eu via 3. Eu via o Feromonas. Nossa. Você via? Feromonas. Caraca, hoje, Zado. Bom, pessoal, quem falou Feromonas? Nossa, isso, muito é, bom, mano. Tô ligado, tinha muito, velho. Feromonas. Eu via... Calma. Eu via mais gente. Mas é que eu era muito fã do Feromonas. Eu também gostava muito dele. Tanto que eu conhecia ele, ele falava em português de português. Não, tô brincando. BRKS2 assistia. Ele, tipo, é assim, ele não fazia muito Minecraft, mas assistia, eu era muito fã de as coisas do Mario, uh-huh. Tá ligado? Todos meus amigos tinham 360, PS2, PS3, eu tinha um Wii. Uh-huh. Por causa do BRKS2. Nossa. Foi de cara, era diferentão, né, viado? Uh-huh. E nada, o seu, Ligons? Quem era o seu mano? Ó, tipo assim, eu acompanhei o Resende também na uh-huh. Época, mas eu assisti só a série do Paraíso dele. Uh-huh. Que era uma série específica lá. Mas gigantesca, né? Tipo... Gigante, bicho, enorme. Assisti só a série Paraíso. É, aí quem não sabe, só a maior série vídeos. Do canal dele, tá ligado? 2 anos de série. Outro, ó, são 3 também. No meu caso era o Resende, o Alan Zoca, porque bravo. Eu sempre gostei da variedade de conteúdo que ele fazia. E voltado mais pro Minecraft da atualidade, o Forever Player. Muito que, fã. Tipo, começou junto com o Vinicius 13 e tudo mais. Uhum. Só que eu comecei a acompanhar ele, tipo, muito tempo atrás. Ele tava, sei lá, na primeira série dele. E eu tava lá vendo o videozinho e tudo mais. E foi indo, tá ligado? Eu fiquei, cara... E um negócio que é muito louco, que eu nunca parei de assistir Minecraft.
Tipo, eu parava de jogar um tempo, parava de, mas assisti, de jogar e tudo mais. Mas assistia, eu sempre... Do nada, o cara lançava vídeo novo, vou assistir o Forever. Quando eu assisti o Feromonas, o Venom Extreme, assisti também. O Monark também, na época, o Leon. Tipo, eu assistia, tipo, o Leon jogando aquela série que ele tinha aqueles mods super complexos, tá ligado? Que ele faz, tipo, muito bizarro. Eu não jogava Minecraft, eu só assistia. Eu não entendia meu nada. PC não rodava Minecraft. Eu entendia, eu sabia tudo que funcionava, mas não rodava Minecraft. Também. Eu jogava, tipo, Terraria. Você entendia tudo? Entendi, a maioria, eles pegavam muito bem, os caras eram bons no fazer, tá ligado? Os caras eram bons. O meu era ruim, não rodava, eu tentava rodar com mod ainda, só pra queimar mesmo, entendeu? Nosso PC só rodava o YouTube e a calculadora. E Breastfoot, tá ligado? Breastfoot era brabo. Pinball, tá ligado? Pinball. O jogo do bolinho do Windows era bom, hein, mano? Nossa, é verdade, é Purple Place. É, quem comprou? É, não, na moral, Jimmy, na moral. É porque eu tinha no Nintendo, né? É porque eu usei o sonoro do jogo nos meus vídeos. Ah, é? Faz, tá ligado? Caraca, é mesmo, nossa. Caraca, aí, nossa, mas... referência. E isso é, sempre foi uma parada, tipo assim, quando a gente falou que o canal dele era bom, é porque, comparado à nossa qualidade, realmente não tinha o que fazer. A gente tava aprendendo e tudo mais, e ele sempre foi ele era o topo, tipo, a gente precisa chegar no nível do Chip pra poder postar vídeo. Pode ser que da hora, mano. Entendeu? E aí, já gravava, já tinha mostrado a tua cara, Chip, já? Não. Não, era só vídeo. Só mostrei meu rosto quando eu peguei 100 mil inscritos. Caralho, é maluco. Sinistro. Não, eu meti o louco. Eu sei lá. Eu não postava Minecraft. Só era o rosto, bicho. Nossa, eu lembro até hoje que eu fiz um vlog. Um vlog não. Tipo, eu coloquei um vídeo assim, coloquei a câmera. Aí eu falei: então, gente, é especial de 100 inscritos. Hoje eu vou mostrar o meu rosto. Eu fiz um especial legal, de 100 inscritos. Foda. Tá no canal até hoje, eu acho, mano. Muito foda. Caraca, que foda. 100 inscritos, 100 mil 100 inscritos, mil, tá ligado? Ah, tamo junto, Chico. Humilde pra caramba. Só tem 1 mil, tá ligado? É, só uns zerinhos a mais ali, de boa. Só tem 1 mil. E aí, Chip, você, tipo, acordou de manhã, olhou e falou assim: cara, eu vou fazer alguma coisa por esses meninos. Aí você resolveu entrar na Creative Mano, Squad? Como então, é que foi? Eu tava com meu outro grupo, o nome era Esquadrão Ciano, o nome do outro grupo. Nossa, é verdade. E aí tinha 4 pessoas, era eu, o Truco, a Lê e o Pixel. Aí saiu quem primeiro? Saiu a Lê. Foi a Lê, o Pixel. Saiu o Pixel, e depois ficou só eu e o Truco. E o Truco, ele queria mais fazer a parada acontecer, tá ligado? E aí, nessa época eu conheci o Felipe e o Muca. Eu conheci primeiro o Muca. E aí nisso eu conheci, mas ainda tava no outro grupo, tá ligado? E aí eu fiquei conversando com eles, e eles começaram com essa ideia, aí eu fiquei assim, nossa, eu já dava tanto tempo no Esquadrão Ciano, eu queria tanto que desse certo. Só que não tava dando muito certo, tá ligado? Já tinha insistido muito, né? Nossa, mas ele falou um negócio que eu nunca vou esquecer. Que tipo assim, a gente começou a série, isso, sei lá, pulando um pouco da história. A gente começou a série, começou a postar e tudo mais, e aí o Chip tava no Macau, eu não lembro quem tava, só lembro dele, e ele pegou e falou assim, mano, de verdade, se esse grupo aqui não der certo, eu não vou tentar mais em nenhum outro. Eu vou continuar... Fazer meu bagulho sozinho. Eu vou fazer meu bagulho sozinho e vamos ver se faz acontecer, porque não tá dando. Os caras não tá querendo. É. Mano, e ficava puto, né? E foi papo de 1 ano no outro grupo. Foi. Porque eu te conheci e você já conhecia os caras há muito tempo, mano. É, eu acho que eu conheci eles em 2017 ou 18, alguma coisa assim. Não, 18 ou 19 eu acho que eu conheci eles. 18, 17. E você postava... E qual era a intensidade de vídeo que você postava nessa época? Um por semana. Parecido com agora. Na época você postava mais do que agora. Ainda, tá? Exatamente. O Chip parece um fantasma na internet. Mas é porque quando ele falou 1 ano, aí você imagina o tanto de material também que ele produziu, né? Não, tem bastante vídeo. Sim, tem bastante vídeo. Sim. Eu tinha uma série na época que era parecida com a Creative Squad. Porque a gente tem uma série na Creative Squad, Survival, cada um tem a sua visão. E a gente tinha uma série lá que era simplesmente Minecraft, que eram 4 pessoas e cada um com a sua visão também. Era uma ideia similar. Eles tinham todo mundo série sozinho. É, todo mundo tinha. Era o Ligonscraft. É, Ligonscraft. Felipe Land, Cadu Land. Mano, os caras tudo se... Tá vendo, mano? Todo mundo veio do Chip. O Tony não tinha série. É porque, tipo assim, ó, vamos lá. Tinha um negócio que foi o que eu falei. O Chip até então era o top qualidade que a gente almejava. E, pô, ele tinha 10 mil inscritos. Então ele entregava resultado. Ele pegava, sei lá, 1000 views por vídeo. Isso pra gente, na época, era... Não, pra mim também. Meu Deus do céu! Porque eu fiquei muito tempo antes disso pegando 30. Tipo assim, eu fiquei 1 ano pegando 30, 10 views por vídeo. 30 views? Ah, não, mas, ó, e um vídeo longo, o cara fazendo um vídeo longo. Não, bom. Eu fazia pra, tipo assim, pra 10 pessoas assistirem. Era uns que amigos foda, meus da internet, mano. E eu fiquei, tipo assim, 1 ano fazendo. Aí eu ficava contando, sabe? Tipo assim, entrava no canal, via se eu ganhava mais um inscrito, não ganhava. Você não falou a parada do Jazz Ghost? Foi o Jazz? Não foi o Jazz. Não foi o Jazz? Não, não foi. Mas o Jazz tem a ver também. Mas enfim... Não importa, não vem falou a caso. Merda, falou merda. Vacilo. E vocês se conheceram pessoalmente naquela época que vocês estavam juntos não. aqui? Ah,
Que eu vi alguém postando que vocês se conheceram não. pessoalmente, teve, alguns não conheciam. A primeira vez que eles vieram, tinha alguém que não se conhecia, não tinha visto ainda pessoalmente. Era o Muka... O Chip não, o Fix. O Fix a gente não tinha conhecido. Quer dizer, eu não, pelo menos. Você já conhece... É porque é mãe, tipo... É porque tem alguns que se conhecem e outros não, né? Vai, por exemplo, ele foi pra casa de um dos membros, sei lá, lá no interior. Eu conheci o Nerb e o Tônigo antes. É, entendeu? E aí, tipo, eu conheci o Feu e o Cadu antes. É. Entendeu? Aí, tipo, aí do nada, aí por causa daquele negócio lá do Geleia, juntou os todos. Do nada, tava no shopping com 36 pessoas, do nada. Não, e, e a Lombra que foi no meu aniversário, né? Foi no aniversário do Oli, eu falei assim, não, tava no shopping com os moleques, eu falei, hoje é aniversário do Oli, bora colar todo mundo, como assim, bora? Daí todo mundo veio aqui pra casa, do nada. Eu vim pra São Paulo, não tinha nenhum amigo, nada, do nada, 400 pessoas de amigos. Mó festa de aniversário. Caraca, festa. Não, e eu fiquei maluco, porque eu só conheci o Jorge, desculpa, galera. Mas sim. Aí eu só conheci o Jorge. Ele gravava Minecraft, peço perdão. Sim, é verdade, gravei com o Geleia uma vez. Aí, beleza, eu só conheci o Jorge. Na hora que eu entro na casa dele, tem mais dois Jorge. Um de cabelo colorido e o outro também. De cores diferentes. E eles têm a mesma altura. São... Quê? E um deles tava fazendo aniversário. Um deles, assim? Tá ligado? Foi foda. Chama irmão. Chama irmão. Irmão, é verdade. Irmão, não. É verdade, é uma parada. Mas aí foi muito doido. Não, esse dia foi maluco. Porque a gente nunca conseguia se encontrar todo mundo. E aí... Sempre tinha uma desculpinha. Não, aí do nada tava na cal, aí sempre foi o Cadu. Nossa. Aí estavam conversando. Não, vamos fazer a surpresa pro Geleia. Entre eles, não tinha contado pra ninguém, eu só ouvi. Aí eu, surpresa pro Geleia? Eles, e o Tony não sabia também. Não, é porque vai ter um evento que o Geleia vai pra São Paulo e a gente vai lá. Só que hoje em dia eles vêm bastante pra cá, mas na época não vinham. Sim. Era, não era tão frequente, de outro mundo. Não era. Não, toda semana você vai que tá aí agora. É, mas aí sinistro. Eu falei, nossa, do nada eles vão vir pra cá assim. Eu falei, não, tá bom, eu vou também, né? Sim. Aí acho que o Lino ficou sabendo, não, não, vou também. Não, foi no mesmo esquema, tipo assim, eu entrei na call, ele estava falando, aí eu falei assim, Ligons, eu tô indo aí pra São Paulo. Eu não tenho onde ficar. Posso ficar na tua casa? Eu falei, pode, claro, eu já conhecia ele, eu já tinha ido lá pra casa dele. Pô. Eu falei, claro, vem, só um adendo, minha casa não é que nem a sua, não é gigantesca, eu moro no apartamento. Aí ele falou, não, tá bom, suave, beleza. Aí o Cadu falou, eu também vou. Aí eu falei, tá bom. E aí quando foi ver... Não, aí todo mundo começou aí. Muita... Era quantas pessoas, mano, no total? Sério, tipo... Já tinha uns 11, porque o Mendrake, ele veio também, só que ele não tava no grupo. É, mas o Mendrake também tava sempre... Tem vídeo, quem foi que postou o vlog disso? O Feu. O Feu. Tem vídeo na internet, gente, sobre esse encontro aí, a surpresa do Geleia. Mas lembra, foi maneiro. Loucura, porque quando a gente se encontrou, a gente tinha chegado aqui, o Geleia já tava... Não, pera, a gente chegou 3 dias antes, não foi? Uma parada assim? Antes tipo, como... O evento ia ser dia 20, a gente tava desde dia 17 junto aqui em São Paulo. É, só que o Geleia também aproveitar, né? Só que o Geleia chegou 2 dias antes do evento, uma parada assim. Acho que ele veio pra justamente ter um espaço de tempo maior aqui, né? Mas eu não sabia que a gente tava aqui, porque era uma surpresa. E ninguém postava isso, tipo, morreram por mó tempão tipo, se postar isso, todo mundo, porque não podia, tá ligado? E foi muito engraçado, porque na época, sei lá, eu nunca fui tão ativo assim no Instagram. Mas na época eu tava um mês postando coisa quase todo dia, aí do nada... Não sei o que, não sei o que, não sei o que, eu falei assim, dias. Gente, então, eu vou sair um pouco aqui por problemas pessoais. Na hora que eu falei problemas pessoais, o que, Legos? O que aconteceu? Meu Deus do céu! Tá tudo bem? E aí do nada... Galera, era só uma surpresa. Olha o Creative Squad. Não. Quase matou os fãs de susto. A gente tava... Eu acho que era um dia... O Geleia já tava aqui, só que a gente não tinha encontrado ele ainda. Era um dia antes do evento. E aí, a gente tava num shopping muito longe do que vocês estavam. Que o sim. O nossa, velho. Nossa, foi mó rolê pra combinar Paulista. Isso. Não fala locais. A gente foi jogar futebol. A gente passou na minha casa. Todo mundo foi tomar banho. Só que tava morrendo de fome. Falei, não vou nem tomar banho. Vou comer, depois eu volto e tomo. Tudo bem, o plano era esse, tá ligado? Uhum. Aí a gente ficou lá um tempão comendo, tava todo mundo, tava a tava menina, todo mundo, tava todo namorado. Mundo, todo mundo, todo mundo. Aí começaram a falar, pô, a gente tá aqui, né? Geleia, a gente Geleia, tá aqui, né? Geleia tá aqui também, ele vai descobrir que a gente tá 2 dias aqui sem falar com ele, ele vai ficar triste. Aí eu falei, não vamos tomar decisão de última hora assim, não, né? Aí eles falaram, então, isso a gente ainda, gente. Não, eu tava comendo aqui, tá ligado? Com um lanche assim, desse tamanho. Isso. Pô, vai ser vacilo com o Geleia, é melhor a gente ver ele logo. Tipo, agora, tá ligado? E a gente assim, como é que é? E adivinha quem foi que tomou a decisão desesperada? Quem? Quem que vocês acham? Caduxim. Feu e Caduxim, pra mim foi o Caduxim. Porque foi quem falou comigo. Falou, então, tem como agora? Eu falei, irmão, tô editando um vídeo agora, do nada, não era o combinado aí. Legal, mas leva o Geleia pro shopping. Mas eu tenho certeza que foi o Feu que profanou as palavras e o Caduxim botou pilha. Foi, mas é sempre assim. Tá ligado? Tá na cara do Chip. Ele falou, eu o Cadu falou, verdade, eu falei, profanou as palavras, proferiu, né?
Profanou é o quê? Profano não... é algo ruim, mano. Não, é profanar é quando você vai profanar um túmulo, tá ligado? É tipo... Que isso? Quando você vai invadir um túmulo, é verdade. Isso não. Você tá profanando o né? Do nada, galera. Minecraft, Minecraft. Disso. Voltando. Não, olha pra chamar do antigamente, nós vivia. Nós ia pra cemitério. Nós ia rock and roll, mano. Oh, mano. Cedo. Bom, aí a gente tava lá e eles resolveram do nada. Mano, só sei que meu celular não tava nem com a bateria direito e tava com, tipo, 15%. Só que eles tomaram essa decisão e falaram pra eu falar com o Geleia. Ah, a gente toma essa decisão porque o Geleia me chamou pra sair. Mano, foi muito confuso isso, velho. A gente tava comendo lá e o Geleia mandou mensagem. Ô, eu vou comprar roupa, porque sempre ele vem pra São Paulo e ele me chama. Eu vou comprar roupa, vamos aí? Aí eu, pô, eu falei pra todo mundo brincando. Vou mandar um não seco pra ele aqui, ele vai ficar mó triste, né? Só que acho que pesou na consciência de todo mundo. Aí todo mundo começou. Nossa, não, agora acho que a gente tem que ver ele agora. Todo mundo, caraca, tem que ver, mano. Não, coitado. Coitado, vai ficar um dia menos, a gente nunca se vê. Aí beleza, aí eu... Falei pra ele que eu ia, e aí foi esse rolê que a gente encontrou ele no shopping. E foi mó rolê pra poder combinar isso, porque eles falaram pra mim, e aí a gente tava, tipo, eles estavam muito longe, mano, tipo, muito longe de onde a gente tava. Muito longe de quanto? Uma hora. Uma hora, daí, tipo, pra combinar isso, eu saí daqui, eu convenci o Geleia a ir num shopping específico, comprar específica roupa, uma específica loja, o Chip falar com ele que não vai, todo mundo ficar, caraca, mano, deu muito rolê. A gente se encontrou sem querer no final. Foi, aí a gente saiu do elevador aí, e falou assim, a gente falou assim, vamos se encontrar na loja tal. É. Daí a gente ia se encontrar lá na frente. Daí tava eu único que já deu assim de boa, feliz, andando. Não, já deu, olha o passarinho, olha lá. e do nada saiu 36 moleques dentro do elevador, velho. Não, e foi muito engraçado. Do nada. Porque alguém do grupo pegou e falou assim, nossa, mano, imagina, a gente sai do elevador, já tá na nossa frente, assim, esperando. Aí a gente, não, foi... Até eu fiquei surpreso, mano. Aí, tipo, eu tava esperando. A gente virou assim... Geleia. O cabelo verde do Jojo. Nossa, foi isso. Meu Deus. Aí a gente... Você já tinha trombado com o Jojo também, não, né? Não. Não, foi a primeira vez. Eu não conhecia, ninguém, mas só conhecia o Geleia. Não, aí eu só tinha conversado com alguns. Criaram um grupo, tá ligado? Na hora, assim. Foi. Fui pro Geleia, tá ligado? E aí meu celular tava sem bateria. Aí eu que tava cuidando do rolê, sendo que não era nem o que tive a ideia. E tipo, sem bateria, sem banhar. Sem bateria, sem tomar banho. É muito feio fazer isso. Sem tomar banho. Todo mundo tava nem aí, todo mundo comendo, conversando. E eu aqui, assim, Jojo, a gente vai saber quando. E toda hora mudava o local, né? Tipo, não vamos no shopping. Não, isso aqui é melhor. Não, ele quer ir nesse. E um deles, o Fix, não tava com a gente. Ele tava em São Paulo, porque ele ia encontrar a gente no dia seguinte no evento, mas ele não tava com a gente. E aí eu tinha que desenrolar com o Jojo. Com Geleia, pra eu mentir pra ele. E com o Fix, que tava lá no hotel. Mano. E com eles, que estavam nem aí pra se e eu amassando o meu hambúrguer. Muito. Conversando, e tava em cima da hora. Caralho, Chip, jogaram a responsa no teu peito. Nossa, do nada, mano. Não, e era tipo assim, era 8 horas que a gente ia se ver. 8 horas eles iam estar no shopping, só que era uma hora pra chegar até o shopping. Sim, foi uma rolê. Resumindo, o Jorge ficou enrolando com o Gelé por uma hora. Mano, eu não sei como é que o Gelé é tão burro assim, mano. Não sei, mano. Não, é porque o Gelé é muito indeciso, cara. Ele entra na loja e fala, mano, isso aqui. O Jorge, ele, sei lá, ele nem entende as roupas que o Gelé quer usar. Uhum. E aí, mano, isso aqui tá bom? Aí o Jorge. Tá bom. Tá, tá. Não, a gente entrou, fiz story falando que roubei o carro dele, tudo enrolando, tá ligado? Os bagulho. Porra. Ele entrava lá e falou, Gelé, vamos dar uma olhada na tua loja, né? Da hora essa, mas dá uma segurada, vamos naquela ali. Cara, ele ficou tipo, como? Ele achou não? Não, ele achou de boa. Porque ele nunca tinha comprado nada comigo, então ele achava que eu era assim mesmo. Ele falou, caraca, encontrei uma pessoa que é igual eu, que tá indecisa na situação. Não, e quando ele falava, tipo, o que tu acha? Eu falei, experimenta, mano. Não, eu ia lá e experimentava. Experimenta outra também, pega a calça. Experimenta aquele vestido verde ali também. O Geleia passava, nossa, maneiro. Eu experimenta. Experimenta. Não, mas eu não experimenta, mano. Vai, eu fiquei imaginando, o Geleia e o Jorge tiveram um date de casal. E aí, o que, que você achou? E aí o Geleia saiu do provador assim? Modo espelho, eu falei, da hora, irmão. Compre e vai experimentar outro. Foi do avesso agora. Agora põe do outro lado. Agora, e no final das contas, ele só comprou na mesma loja, não foi? Foi, ele comprou a roupa normal, que ele sempre compra. É, ele tava com uma sacolinha só. É, só isso. E era só a roupa pra ir pro evento que ele queria comprar, tá ligado? Ele comprou só uma roupa e foi. O bicho circulou o shopping todo de bater o perna pra nada. Concluindo a história, eram 6:30, eles iam ficar no shopping até as 8, era tipo isso, e era uma hora pra chegar. E não tinham nem terminado de comer ainda, tá ligado? E aí, eu fiquei acelerando todo mundo, ninguém ligava. A gente levantou, em vez do cara andar rápido, eles andaram... Passeando, não, tá ligado? Tava cheio, né? Todo mundo comeu. Com o Cadu, cara. Não, o Cadu, era sempre o Cadu. Eu ia andando, não tava correndo, eu tava andando rápido. Aí eu andava rápido assim, olhava pra trás e os caras tava lá longe. Os caras não sabiam andar, mano. Aí tinha que esperar. E aí? Nós vamos? Tá atrasado, teve não? Uma hora que. Foi tu que mandou mensagem, já tava no shopping, né? Tu mandou mensagem, eu tinha que te responder. Mas ela tava do meu lado, mano. Eu falei, calma, Geleia, minha menina tá falando comigo, mano. Fiquei no canto. Fiquei com cara. Ele nem namorava na época, fingindo que eu tava, fingindo que eu tava tristão, tá ligado? Tipo, mó. Daí mandei, foi mal, mano, vamos lá. E era tipo o Chip, tá ligado? Mano, cadê vocês, mano? O Chip terminei virou... com o Jorge. Cara, que Chip virou a mina e terminou com o Jorge. Cara, do nada, mano.
Mano, e vocês sempre moraram aqui em São Paulo, vocês dois? Sim, desde... Vocês são paulistas mesmo, real. São Paulino, não, tô brincando. Vocês torcem pro São Paulo? Não. Sou palmeirense. Quer dizer, eu sou ligado em futebol, mas não tenho time. Sou brasileiro. Ei, traz pro Brasil. Sou brasileiro. É isso mesmo, sou brasileiro. I'm fuck Brazilian. Diz que você já jogou o logo aí, fé, né? É só isso. Mas acredito que se tiver um time turco. Não, é verdade. Eu... Tem 11 pessoas, sabe? Pô, mano, fala aí. Caralho, dá mesmo. Pô, vamos fazer um futebol, pô. Eles fazem futebol direto. A gente direto vive... A gente chama, só que vocês que não vão. Não, calma aí. É verdade, muito cuidado chamou... nessa... Você tá igual o Mendrake ali, pô. Ué? Vocês têm... Quem é o Mendrake lá no fundo? Não fala nada. Mendrake, vamos... Tá foda, mano. Você nunca me chamou pro futebol, irmão. Você chamou o Jorge. Não. Eu olha, falo assim, Jorge, ele chama os moleque pra jogar um não, fute. Você e o vocês falam com a Raquel. Daí a Raquel repassa a mensagem pra todo mundo. É, tem que ela responde. Mas é porque ela chega assim e fala, então, os meninos vão jogar futebol hoje, vamos. Aí fica tipo, mas eu jogo pode falar de futebol. E aí, Dei, futebolzinho hoje? Toda hora, irmão. Cara, esse Dave mente demais. Muito, mano. Muito, mano, muito. Virou o Felipe do nada. Chip, mente me chama. Muito, mano. Se tiver os black tudo aqui for rolar o futebol, me chama. Chamar diretamente. Chama. Nossa, mas agora tem até chuteira, viado. É, a Adidas mandou a chuteira pra nós aí, agora nós tá claro, jogador, cara. É isso mesmo, vai ter como. Nós estamos jogando muito. Mas falando desse bagulho, por que que já tem os times de esporte? Por que que não existe um torneio de Minecraft? Eu tô falando merda. Pô, ou tem? Porque não tem nada. É porque não tem como criar um cenário competitivo no Minecraft nesse ponto. Eu acho que as únicas coisas que tem é os minigames que já existem, tipo Star Wars, Bad Wars. O Bad Wars é mais famoso, né? É, mas Bad é Wars que... eu vi rolando muito já. Torneio não, de pô, Twitch não só, não tem tá ligado? Como, não tem como, sei lá, fazer... Como é que é o nome do bagulho que... O termo quando você vai zerar? Speedrun? Tipo, ah, tem a classificação mundial de speedrun e tal, que é atualizada e pá, mas tipo... Não vai... Não é isso, você vai fazer... É, tipo... Porque, pô, o Minecraft é uma coisa gigantesca. Dá pra fazer muita coisa, e né? Não ter um torneio mesmo... É, eu acho que é um cenário não explorado ainda. E por que vocês não exploram isso? Nossa, e ele... Joguei no seu jogou pra gente e falou, vai! Mas agora, tá vai, eu participo, hein, do torneio, passei o pior. Eu acho que vocês tinham que juntar os gamers... Todo mundo se vestir com as suas denominadas roupinhas de Minecraft e jogar um futebol. Fora do... Caraca, fora da hora. É futebol, mas é difícil, mano. Porque... Com a bola quadrada. Vai, sei lá, no Mine, por exemplo, hoje em dia, só tem, sei lá, online, gente... muita gente em outro lugar, né? E tipo... Vai. Não, Geléia patrocina a viagem pra todo mundo, pô. Geléia e o Tony. Geléia patrocina. Ele tava falando que tava com a grana pra patrocinar nesses lances aí, pô. Ô, Geléia, você não me falou isso? Vou mandar mensagem pra ele depois aqui. Pode, essa conversa de... Os caras falaram, não, eles falaram. Eles falaram. Tá gravado. Olha, minuto 37. Voltando ao início lá da situação lá, você falou que, pô, comecei lá, já tinha 10 mil e tal. Qual foi a missão que você já passou pros moleques? Você falou, chegou falando, mano, melhor isso aqui e tal. Quem foi que você falou primeiro? Qual foi a dica? Não. Qual foi a dica que você falou? Mas você nunca chegou e falou assim, ó, faz isso, isso e isso. Porque também o Chip não se dizia o dono da verdade, tá ligado? Mas ao mesmo tempo, ele é humilde, fazia e vocês viam, né? É, tipo assim, a gente sabia que ele tinha um número, a gente sabia que ele entregava resultado e tinha qualidade. Só que em nenhum momento ele se considerava, impôs tipo... Nada. É, ele não um professor, falava, ó, faz isso. A gente perguntava e ele respondia e falava, ó, faz assim. Um professor e ele falou isso. Eu falei, caralho, chave. Era igual hoje em dia, tipo assim, um nível de relação, assim. Tipo, nunca teve ninguém maioral, nenhum sentido. Exatamente. Mas acho que rolou mais quando eles começavam a me perguntar as coisas. Porque eles viam no meu vídeo, até quando eu chamava pra participar, eles pegavam e assistiam. Tinha gente que, tipo, o Cadu, por exemplo, assistia todos os meus vídeos, tipo assim, por assistir. E aí eu acho que em algum momento cada um deles me perguntou alguma coisa, tá ligado? Eu fui falando, e aí virou tipo assim, eu virei guru, assim, sempre existia um... É porque, vai, vamos lá, se o cara ele sabe mexer no Photoshop e eu não sei ainda, eu vou em quem sabe fazer. Eu tenho um contato próximo que é ele, então eu vou perguntar pra ele. Aí, vamos supor, tem... Ah, quero fazer um negócio no meu vídeo, uma edição específica, e ele sabia fazer. E na época eu tava aprendendo, mano, então tipo, foi isso. Um negócio que a gente fazia também foi muito engraçado, porque na época que eu tinha minha série solo, por exemplo, eu postava, sei lá, eu só postava vídeo, tipo, não só, lembro a frequência, mas eu postava muito mais do que ele. Aí eu peguei, olhei pro Muca e falei assim, Muca, verdade. Vamos fazer que nem o Chip. A gente vai, sei lá, gravar por uma semana e postar vídeo um vídeo só por semana e a gente vai fazer o melhor vídeo da nossa vida. Aí a gente fez isso. Os dois. E não ficava igual do Chip, mano. Tinha algo errado, entendeu? Entendeu? Mano, mas tipo, é que eu entrei no grupo e tinha... Nessa época aí tinha eu, Ligons, Tonigon, Phil, Cadu, Bernie e o Truco tava na época ainda.
Mas isso já na Creative Squad, você tá falando? Sim, sim, mas não tinha começado a série ainda, a gente era um grupo em desenvolvimento. Não, então o Tônico não tá, porque o Tônico só entrou mesmo quando... Ah, vamos fazer a série, vamos fazer essa. Tá, eu sei que em certo ponto tinha essa formação, e aí o Bernie meio que nem aí, o Truco meio que nem aí, e aí era tipo assim, você, o Muco, o Feu nem aí também, porque já tinha... É, o Feu já tinha o... É, então era meio que eu ajudava o Ligons, o Muco e o Tônico, e... Era mais isso mesmo, não era? Tinha mais... É. Porque o Fix editava muito bem também. Nossa, o Fix é melhor do que eu, melhor do que eu. Na época ele era muito bom. É porque, tipo assim, é muito louco o jeito que foi se conectando todo mundo. Porque, por exemplo, ele falou que você conheceu o Muca primeiro, depois o Feu e eu. É. Aí, no meu caso, nossa, é muito louco como eu conheci a galera, assim, porque eu cheguei... O Tônico veio por causa de você, não veio? Foi. Porque ele me chamou pra gravar. O Tônico é um interesseiro, tá, Tônico? Eu tô vendo você. O Tônico viu... só pensa no business, não, né? O Tônico viu o Felipe e falou assim: ó, esse moleque tem qualidade, mas eu não vou conseguir chegar nele. Então quem que tem? Olha o Ligons ali, ó. Aí ele foi e me chamou. Mas foi muito louco, porque eu, tipo, nossa, eu era muito, muito, muito próximo do Tônico, tipo, a ponto de falar, mano. A gente vai criar, estão pensando em quem? Aí eu fui e sugeri o Tônico pro grupo, tá ligado? Pode crer. Aí ele aceitou na hora e já foi. Não, mas... E aí o grupo desandou, né? Quando ele entrou, ficou anel. Aí. Não, mas... Tônico vai ter que se proteger quando ele vier. Tipo assim, os primeiros contatos que eu tive com o Tônico, ele era quase uma entidade pra mim. Eu não conhecia ele direito. É, não, mas é porque... Uma entidade, cara. O Tônico ia tipo... Eu só sabia que ele fazia live e tinha um bigode. Tá pois, ah, você não conhecia a lata dele. Na cal, eu não via coisa dele, eu não sabia quem era ele. Não, é porque eu falei, mano. É tipo, é porque não é que nem hoje em dia. Era todo mundo muito diferente, todo distanciado, assim. Não era, ninguém era que nem o Feu. Que, vai, eu mandei mensagem uma vez pro Feu quando a gente se conheceu. Que eu peguei e falei, não, eu fiz a mesma coisa. Eu falei do Tônico, mas eu fiz a mesma coisa. Que eu queria chegar no Feu. É o business. E aí eu falei, não, pra chegar no Feu, eu vou mandar mensagem pro Muca. Só que aí... É um puxando o outro, é, até chegar lá no... Só que aí na hora que eu fui mandar mensagem pro Muca, eu criei mó textozinho pra não sei o quê, aí eu dei Ctrl C. Na hora que eu fui colar, eu colei na conversa do Feu, mano. Ah, aí, assim, mano, qual só que, foi? Só que eu falei, ah, o Feu não vai me responder. E eu de fui e mandei a mesma mensagem pro Muca. Eu falei, ó, ele não vai ver mesmo? 2 minutos depois, o Felipe. Opa, mano, então, eu não sou o Muca, mas você pode fazer isso, isso e isso pra poder entrar lá no Discord e tudo mais, e é isso. Super humilde. É, aí ele me respondeu, aí eu... Opa, mano, e aí, velho? Ah, não sei o quê, faço vídeo também, quer gravar comigo? Aí ele falou, foi quero. Foi muito louco isso. Caraca. Você pensar que no começo, comecinho, uns tratavam os outros, tipo assim, como um pouco mais de, tá ligado? Olhava admiração, assim, né, mano? Não, mas... A verdade é que a gente não tinha, tipo assim... Eu tinha um pouco, tipo, eu considerava um canal de 10 mil, meio que, tipo, você sabe, 10 mil era bastante coisa pra mim, mas eu via de todo mundo 300, 1 milhão, o pessoal, ah, 10 mil, eu tá era bom, interesseiro mas... da XJ mesmo, eu vi o Feu com 3 mil inscritos e eu falei, eu quero ele. Não, eu vi o Chip com 10, eu falei, então, eu quero, mano, esse aqui. Na época, o pessoal, tipo assim, ficava muito doido que eu tinha 10 mil. Tipo, como se fosse uma coisa muito doida. É porque eu tinha 700, não, e eu fiquei, tipo, nos 700 até começar a série nova na Creative Squad. É, mas mesmo assim, tipo, o Ligons com o Feu era assim. Tipo, ah, não, é porque, tipo assim, ele. Vai, ele tinha microfone, eu não tinha. Ele tinha editor, eu não tinha. Ele tinha thumbmaker, eu não tinha. Ele tinha vídeos. Ele tinha vídeos. Existia, ele tinha inscrito, né? Eu não tinha. Tipo... Mas aí, tipo, tu falou do bagulho da voz, não sei o quê. Aí, dos manos, tu é a voz mais cabulosa. Sempre como é que foi, era? Mano. Como é que era pra tu fazer vídeo do nada? Tava lá com 12 anos ali. A discrepância fazendo vídeo com os moleques. Mano, e aí, não, galerinha, do nada, eu tô. Faz seu tom de voz aí do vídeo. Não, meu tom de voz hoje em dia é assim. Eu falo assim. Pode crer. Eu falo assim. Mano, eu não sei explicar. Mas a parada é que antigamente, minha voz era muito diferente. Sempre pega. Bicho, Mr. Catra do nada, tá ligado? Oh, bem-vindo. Alguém sempre pega e fala, mano, tá ouvindo um vídeo seu aqui. Sua voz era muito diferente. Sempre é porque alguém pega e fala isso. O Chip sempre teve uma voz muito diferenciada. A minha é fina, dá pra identificar que ela é fina. A dele, agora, tá grossa. Mas na época, quando ele gravava o vídeo. Parecia um negócio meio assim. Tava tipo a voz grossa presa, tá ligado? Antes de sair. Que não dava pra explicar. Mas na época eu não achava minha voz grossa, justamente por causa disso. Eu acho que eu tinha razão. Mas todo mundo achava. Tanto é que hoje a gente vê os vídeos assim na cal e fala, nossa, que ridículo, tá ligado? Mas na época todo mundo achava, nossa, era uma voz mal grossa. Nada era, a ver, né? Nem era. Não, mas é que ele fazia um negócio que eu só fui, tipo, analisando agora o cenário, eu consegui entender. Porque ele fazia o tom de voz, que nem eu falei agora. De pegar e não deixar o vídeo morto, assim, tipo, oi, gente, vou aqui fazer deixava a minha casinha. Animado, né? É, tipo, ele só animava a voz dele e deixava o vídeo
De um jeito. Essa é a minha diferença. Então... Pro Eagles, pro Fio e do Cadu. Tipo assim, eu tenho voz de vídeo, tinha mais ainda naquela época. Nossa, muito mais. Os três não, eles eram igual na call e no vídeo. Falava no Maucho. Então, gente, agora a gente vai cavar um buraco. Isso era muito estranho. Exceto pelo Cadu, que era pior no vídeo do que pessoalmente. O Cadu é bizarro. Pior, mano. Até hoje, tipo assim... E aí você fala com o Cadu e ele fala... E aí, mano, beleza. Aí fala, eu sou... Não falem do Cadu Shin, que eu compro briga. Não falem do Cadu. Não, mas ele falou isso no podcast, que ele falou que ele dá uma semitonada ali no... Tá ligado? No agudo. E eu já falei pra ele, eu falei, Shin, seu vídeo tá maneiro, seu vídeo tá com edição top, você tá com um roteiro muito louco, mas o que que aconteceu com a sua voz, moleque? Inclusive, porque quando você conversa comigo... Manda o editor dele diminuir o pitch da voz dele na edição. Inclusive, o Cadu Shin mandou aqui a mensagem aqui, ó, mandou R$27,90 no nosso... Caraca, os caras tá fazendo nota de ficar rindo. Ele falou aqui, eu não fui porque tô em outro estado, falou que não veio. Ah, tá no estado líquido, irmão, senão você como você vir. Porra. Aquele tá sólido faz tempo. Outra vez também, mas veio aqui, né? É verdade. É, da outra vez foi uma noite bem selvagem também, né? Pro bem rapaz. Selvagem. Moleque dormiu forte. Dormiu muito. É porque vocês não escutaram. Traumatizado. Caraca, mano. Escutasse, eu já não tava nem falando, eu tava com medo. Traumatizadaço. Quantos anos vocês têm, galera? 17. 18. Caraca, muito mano. Novo, mano. Caraca, o bicho começou com 12 anos, né? Então, exatamente, tipo, mano. Loucura, ele tá, tipo assim, ao mesmo tempo que o Feromonas, que nem eles falam, velho. 7 anos no YouTube. É mentira. Pô, eu comecei em 2016, Feromonas é de 2013. Ah, né? Tá. 3 anos de diferença. Mas 3 anos na internet é muito... Feromonas tem 30 anos, irmão. É, no mínimo. A gente cresceu em um ano. É porque na internet não tem, não, Feromonas tem mais, eu vou pesquisar. A internet tem essa parada que não tem mais a sua idade e não conta. O que conta é quanto tempo você tá na internet, né? É, exato. É, às vezes o mano tá, idade, tipo... Tem idade de internet. É, tá ligado? Ela fala, quantos anos você tem? Se tivesse uma sala chamada internet, você ia falar, tenho 5 anos. É, a gente é recém-nascido, tá ligado? É, a gente tá ligado? Um ano, eu vou falar... Tem quantos anos? Hã? Eu tenho um ano... Dois, eu acho. 2 anos. Sério? É. Ah, não. Que estourou, né? Agora eu comecei, eu tenho um canal desde 2017. Mas você postava? Aham. Tem o primeiro vídeo no canal de 2017 com o mod. Você postou um vídeo e parou ou você continuou? Não, eu postei um vídeo, aí tipo, eu fui postando. Aí quando eu parei, eu excluí todos e deixei só o primeiro. Nossa, eu fiz muito isso. A carinha do chip. Aí ó, fiz a merda, né? Fiz a merda, famosa. Não, é porque eu já fiz conteúdo de muita coisa, mano. Eu já, sei lá, eu já fiz animação, carro, de desenho. Culinária. Não, aí não. Motoboy. Mas calma aí. Motoboy, é, a placa na moto ali. Fazer de delivery, tá ligado? Entregando iFood. Motovlog, né? Chip, esse cabo aí tá travado? Como assim? Tá, puxa o mic mais pra você. É, puxa. Não, pode puxa o mic mais pra puxa próxima. Mais. Aí, pronto. Perfeito. Mas, ó, já tive canal de animação. Eu já tive canal de... Ai, acabou, eu esqueci, é isso, eu esqueci o nome. Tipo, quando você... É de informação, sei lá, só que era em nicho de anime. É, de curiosidade de anime. Tipo, você sabia dos animes. É. Você sabia do Legos. A nova temporada, exatamente, que vai chegar. Exatamente. Agora. Mas toda vez mudava o nome ou era... Não, nome? Começou com outro nome, que era RL Games. Legon Sun, depois. Não, isso aí não chegou, não. Era RL Games. E aí depois eu tive uma pira, falei, não, vou usar meu nome de verdade, vou ficar grande que nem os caras que tem o nome... Ele botou lá, qual é seu nome de verdade? Mano? É Raul. Mó nome de velho, né? Mano, quando você me falou isso, eu não acreditei, mano. Pô, Raul é mó nome massa. Raul. Não, mas é de velho, mano. Mas é Legon Sun. Você já conheceu outro Raul com 18 anos? Conheço. Já, eu conheço um Raul. Lá da Bahia, Raulzito. Ah, mas... Quantos anos então... que o Raul pequenininho tem? Ah, o Raul... Mas o Raul deve ter o quê? 10 anos agora? 10 anos, uma criança. Mas criança. Ele mudou minha percepção. Hoje em dia eu não acho mais nome de velho por sua causa, mas eu achava. Mas eu achava. Que bonitinho. Pô, mas Raul é um puta nome da hora. E é forte, mano, Raul. Eu acho Raul maneiro, sempre achei, mas... Não. O nome de velho é o meu. Tá. Vocês sabem o meu nome, então. É, o dele é meu. Meu nome é de velho. Também... O dele já vem com a certidão de óbito, assim. Não, ó, se o seu já veio com certidão, o meu tá, tipo assim, com os dois pés na cova, assinando o contrato. Não, o seu tá ali meio cinquentão, suave. Pô. Não, Raul tá de boa. Na Harley Davidson. Eu acho não, acho Raul de boa. Também acho que é o Raul que eu conheci. E o seu nome, Chip? Thales. Não, aí foi. Ah, não, aí eu não, não sabia do chip, não. Não sabia do chip, não. Calma aí. Thales? Thales, não. Thales, irmão. Thales. Thales. Não parece Thales teu nome. Mas seu nome sempre foi Chip? Não, não, né? Thales. Não, eu nasci Chip, tá ligado? Aí eu fiquei pra Thales. Tu era claro ou tinha... Tô brincando, foi mal. Todo mundo já vê essa piada. E por que Chip, Deck? Boa pergunta, mano. Ele não sabe explicar, ele não sabe explicar. Mano, é que eu queria... Tipo assim, eu tinha um nome. É que eu tinha uma pira quando eu era menor. De que nome em inglês era legal. Uhum. Aí eu peguei e falei, vou criar um nome em inglês que não existe. Tipo assim, um nome que não existe. Uma palavra em inglês que não existe vai ser meu nome. Uhum. Aí eu peguei e criei. Nossa, esse Nauter. Vocês não estão entendendo. Nauter. É Nauter.
Continua. N-A-U-G-H-T-E-R. Na hora. Aí, beleza, eu criei esse nome e ninguém ia conseguir escrever na certa. O nick dele no Minecraft era esse. E aí, quando eu queria mandar uma mensagem, tipo, barra só pra ele. Não, barra tel, assim, que era uma mensagem só pra ele. Eu nunca consegui. Você me perguntava, como que é teu nick mesmo? É, quando eu queria a skin dele, aí eu colocava chip. Mano, então. Now. E não ia, mas mano. Quando eles conheceram, já tinha o chip. Onde só, que é o H de Nauter, tá ligado? Onde vai o U? Quantos G tem? Como tem que veio o chip? Então, aí, em uma época... Aí teve uma época que era só o Nauter. Aí teve uma época que eu jogava num servidorzinho de Minecraft e o pessoal tinha uma outra mania de colocar, tipo assim, um nomezinho curtinho na frente do nome principal. Uh-huh. Era um, era uma modinha, assim, um na subnamezinho época. Ali. Era, tipo, uma coisinha que fala de... Tantarã, tá ligado? Uh-huh. E era sempre um nome pequenininho, tipo, Shy, não sei o que, uma coisinha pequenininha. Uh-huh. Aí, como sempre, eu não queria fazer igual a todo mundo e fui criar o meu. Aí, eu aí também... ele comprou um chip pro celular dele. Não, tô não, aí, eu fiquei procurando os nomes em inglês que fossem... Curtos. Fossem curtos. Aí eu vi chip. É, chip. Ninguém tem chip. Aí ficou lá o chip na frente. Chip, Nauri. Ficou assim uma época... Aí meu canal era só Nauter, e mais pra frente eu percebi que ninguém ia conseguir escrever de jeito nenhum. O canal dele era só Nauter. É, pode tipo, crer. Pra entrar no vídeo dele, eu tinha que entrar no meu canal, ir na aba canais, entrar no canal dele, mas, aí eu consegui assistir o vídeo dele. É que você não escreve nem em português direito, né? Então, exatamente por isso. Mas você sabe que Nauter é uma palavra que existe, né? Nauter é, mas Nauter não. Beleza, ok, tudo bem. Nauter, eu acho que existe Nauter. Existe Nauter. O nome é do cara, tu quer discutir com o cara, o nome é do cara. Ele criou. Eu acho que Nauter é travessa. Peraí. Ele vai ver. Ele criou. Tá falando merda. Você tá entendendo que você vai acabar com o sonho de um menino de 12 anos? Não, eu lembro que a gente pesquisou a tradução uma vez. Travessa. É, mas eu acho que ele ficou meu nome. É eu não sei se usam na vida real. Travessa? É, travessa. É travessa ou travessa? Tá, tá, tá. Vai nas variações, gente. Vamos lá. Travessa, travessa. Não sei qual que é agora. Viu? E depois eu que não sei português. Travessa. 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 Nauter. Nauter. Mas é um nome muito bom. Eu achei bonito. Ah, mas era mais Nauter. Não, é, ainda é. Tipo é. Ainda é, sendo porra. Sincero, ainda é. Então, se você foi muito inteligente em trocar. É, mas foi, mano. Nauter foi uma travessia até você chegar no chip. Foi só uma fase. Quando falaram seu nome pela primeira vez pra mim, eu achava que era chip de ovelha. S-H-E-E-P, chip. Tem chip de ovelha, tem chip de batata. E eu achei muito fofinho, eu falei, caralho. Eu também acho muito bom chip. Nome curtinho, pá. É, era chip, eu falei, caralho, não imagina, mas também é bonitinho, muito pequenininho. É que chip é uma parada que é assim... Não tem como errar, né? Agora o meu. Mano, mas é que depois que eu criei o canal e o pessoal foi crescendo, eu comecei a assumir o canal pras pessoas, o pessoal começou a me zoar tanto me chamando de chip que eu fiquei traumatizado uma época. Sério? Foi? É, mano, eu não gostei mais de chip por muito tempo, tá ligado? Caralho, assim, que nossa, merda, mano. Que saco. E aí eu me zoar, tá ligado? Ah, o chip. Nossa. Eu falo, mano, eu não, assim. Se a pessoa me chamasse... É o livro. Mas é uma parada. O chip. Quando você me falou. Quando eu descobri que o seu nome era chip, você falou, né? O seu chip tá. Foi caraca, o chip. Seu chip não tá. Aí. O cara fez um short aqui do nada. O seu chip fez todos os personagens. Porque, tipo, é um nome que já mostra com que você trampa, tá ligado? Com tecnologia. Já passa essa parada que é humano, tá ligado? Caraca. O nerdzão da parada. É, você pensou nisso, né, mano? Quando eu falo de chip, eu também. Agora vocês vão. Pode ir. Pior, falou, não, pior que agora você me fez lembrar de uma coisa. Sim. Quando eu tava escolhendo um nome pequenininho, além de ser um nome em inglês e curto, eu queria um nome que tivesse a ver com tecnologia. Boa. Mandou bem. Mano, aí eu pensei em chip. Pode ficar. Da hora. Que isso, inventou cara. Agora, né? É pra ficar bonito, né, na bio agora. Ligons, é por que é Ligons? Não, não vou nem falar. Eu achava... O cara vou pensou até jogar. No bagulho mas da tecnologia. Mas é bom, mano. A sua história eu acho muito boa. Eu achava muito que era de lingote, mano. Tipo, lingote de ouro, tá ligado? Não, é porque assim, o meu... Eu sempre tive essa pira de, sei lá... Eu gostava de anime, esses negócios assim. Então eu sempre escrevi historinhas e roteiro, tipo, me imaginando dentro de alguma história assim, entendeu? Uhum. E aí começou eu... bem. E aí eu criei um personagem na época. Deixa você, paizão. Vai lá, ô ovelha. Aí... aí, tipo, o nome em si. Meu nome é Raul Lima. Uhum. Aí, o que, que eu fiz? Eu, pô, não vou usar o Raul porque não dá pra usar nada disso. Então, eu peguei o Lima. Não dá pra usar nada disso. Aí, eu peguei a parte do Lima e eu peguei o Li. Uhum. Aí, beleza, segura esse Li aí. Okay. Aí, agora já temos o Li do Ligons. Li aqui, vou segurar aqui. É, pô, fica segurando aí. Aí, o Gon. O Gon é por quê? Meu animal favorito. É desse lado vocês vêm assim, não é? Não? É. Cansou, né? Cansou. Não, é que eu não sabia qual lado que vocês estavam ouvindo, tá ligado? Inverte. Justo. Vai, Ligo. Ó, o Gon. Pô, é muita viagem. O Gon é porque meu animal favorito... Eu queria, tipo, alguma coisa que me representasse.
Então, meu animal favorito, eu podia ter escolhido só um animal normal, mas eu escolhi um animal mitológico, que é o que não existe. E o meu animal favorito mitológico é o dragão. Só que aí dragão, em inglês, é dragon. Aí você pega o Gon. Ligon. Peguei. Boa, segura o Gon aí. Ligon. Aí, beleza. Faltou um Z aí, né? Aí o Z, eu pensei, tá. Aí eu olhei e falei, não, mas tem que ser mais a ver comigo. Aí eu olhei o ano que eu nasci e eu olhei o ano que meu irmão nasceu. Eu nasci em 2005 e meu irmão nasceu em 2010. Então, eu falei, ah, 2010 tinha aquela parada de geração X, Y e Z. E quem nasceu dos anos 2000 até 2010 é da geração Z. Aí eu usei o Z e ficou Ligons. Galerinha, não usem drogas, tá? Galera, pô, ele fez isso sóbrio. Como que é possível? Mas não fala que não é uma história boa. Caraca, não, é uma boa história, uma boa história. A sua ficou ridícula. Eu botei qualquer coisa, mano. Não, a sua ficou você uma sofreu merda, bullying, tá ligado? Agora qualquer coisa, qualquer mano. Maravilhoso, mano. Ele pensou em incrível. Todo... Rima, dragão, é pra, geração Z. É pra você ver que, tipo, existem tipos de nomes, né? Tipo, o cara pensou super... Tipo, igual tatuagem. Nossa, essa tatuagem tem um significado da minha vida quando minha mãe viajou pra Nova York. Tipo, nada a ver. E o outro cara, tipo, não, eu espirrei. Ah, Tim! Aí ficou, ah, Tim, meu nome. É isso, tá ligado? Mas o Chip também pensou, né? Pô, é da hora, não, é da hora. Só na parte da tecnologia. É, não, mas aí, tipo, é da hora. Montou o próprio nome, tá ligado? Ele cada sílaba, tá ligado? Ele fez de Lego, tá ligado? Não, é que, tipo... E ficou bom. Craftou. Eu fui imaginando assim, eu lembro que na época eu tinha um caderninho, aí eu desenhei, tipo, os traços do bonequinho, desenhei como ia ser o cabelo. Na época, eu já tinha essa parada da cor vermelha, então o olho do boneco já era vermelho, que nem na skin. Por isso que a skin tem o olho vermelho, tá ligado? Pode crer. E aí foi desenvolvendo. Caraca, fé. Mano, se cada cara... um na Creative Squad tem uma cor, a sua é vermelha, qual que é a sua, Chip? Mano, então, não era do Esquadrão Ciano? A gente denominou isso pra você já veio com a cor junto, né? Tinha um boneco que não, não era um boneco. Fala de novo, tinha um... Um bloco. Obrigado. Não, é que veio um boneco. Bloco. É porque eu e o Truco lá, que eu falei que era do grupo, a gente já tava gravando um vídeo. E era um mapa que você tinha que cumprir desafios e ganhar uma lã. Quando você cumpria os desafios, você ganhava uma lã. Quando você completasse todas as cores, você completava o mapa. Aí, a gente tava gravando, do nada ele chegou, era a vez a gente ganhou o Luciano. Aí ele pegou assim, olha aqui o Luciano, pô. Luciano, mano, incrível. Eu dei muita risada, falei, nossa, incrível, Luciano, Luciano, combina muito. E aí nisso virou, tipo assim, o nosso mascote do grupo, tá ligado? Por isso que virou Esquadrão Luciano, inclusive. Não, e um negócio sensacional. Um negócio que foi muito engraçado. Luciano, pô. Quando a gente se conheceu... Tipo, a gente começou, a gente fazia uns collabs, eu ia no mapa dele, ele vinha no meu. Quando ele veio no meu e me ajudou a fazer uma construção, em homenagem a ele, eu fui e coloquei, tipo, o Luciano, ele tinha um tronozinho e uma coroa em volta do bloco. E aí eu fui e coloquei o mesmo tronozinho e a mesma coroa do mapa dele, tá ligado? Sensacional. Luciano, muito bom. Muito bom. Aí ficou Luciano a minha cor. Só que agora, o Mendrake trocou a skin dele pra Ciano também. Pô, Mendrake de novo, invejoso, mano. Não, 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 invejoso não. Invejoso sim. Invejoso. Você queria o poder do Luciano, né, que eu sei. Pô, Mendrake. Pô, Mendrake, quem é esse cara, olha, mano? Da série, todo mundo tem uma bandeira, a dele era vermelha, a minha era Ciano, a do Mendrake acho que era branca ou preta por causa da blusa dele. É. Acabou as cores também, né, Mendrake? É, os caras tem gente pra caralho que pô, a cores é esse. Preto e branco a blusa dele, aí ficou cinza, eu acho, porque era mistura dos dois. Não pega o rosa que eu já vou entrar lá no bagulho e já tenho minha cor. O vento tá chegando falando também, pai. O Caduchim vai ser atropelado. É pior que... Ninguém é verde. O único eu que sou tem verde. É o laranja, que é do Muca. Ih, vai ficar é de fora. E o Cadu também é laranja por causa da raposa. Ele é roxo. Ele é roxo. Não é rosa, a bandeira dele é... Mas agora ele trocou a skin pra rosa. Ele só eu jurava que era rosa. Pode mudar de ah, não, volta. Trocou pra amarelo, trocou pra amarelo. Ah, é, amarelo mas... Amarelo não, né, o Feu? Não, o Feu é azul, escuro. Ah, é verdade, da roupinha, né? É. Verdade. E amarelo... Mas fui eu que fiz o Cadu mudar pra amarelo. Eu falei, Cadu, essa sua roupa parece do cara que trabalha no McDonald's. Amarelo é bom. O problema é que o amarelo já é o geleia da série. Não. O geleia é amarelo e vermelho. O geleia pegou mas duas o cores, mas o vermelho mano. É ele. Então, o geleia é amarelo e vermelho. Eu sou vermelho e o Cadu é amarelo. A gente faz fusão, aí vira o geleia, tá ligado? Caraca. Os caras é tipo... Roxo é o Tonigon. Não, mas tem dois roxos. Tem o Fix e o Tonigon. É, mas é que o Fix... Ele... Ainda bem que não tem ninguém com vermelho, só eu. Vou entrar. Vermelho. O Fix ainda tá com a skin de portal? Tá. Olha, aqui ele sempre teve uma skin, agora ele trocou pra roxo, assim. Não, é porque antes era branca com era branca, um com F amarelo. E aí agora é roxo, mas antes ele era branco. Vocês costumam decidir, tipo... As skins juntos? O cara tipo, pensa muito. Pô, né, eu vou mudar. O que vocês acham disso aqui? Eu só mudo e foda. Não, só o não, Felipe a gente... bota o Love com o Bernie. É, tipo, a gente pede a opinião, mas... Só... Não, que a opinião mas fala não importa coisa. A opinião, é, né? Mesmo, só tipo, pede, mas vamos mudar igual. E aí, o que você achou? Pô, não gostei. Tá bom, tô nem aí. Vocês, é igual. Vocês têm irmãos? Eu tenho um mais novo. É, o que ele falou, né? É. Já são 13 agora, eu acho. E tu tem irmão, Chip? Eu não tenho. E você tem irmão? Como assim? A gente não tem irmão? Vocês têm irmão? Não. Tu é irmão único?
Caralho, irmão, que foda. Gênio. Sou irmão da minha mãe. Caralho. Pô, a gente trocou ideia com os meninos do outro podcast, que era sobre você trabalhar na internet e estudar, né? E aí, tipo, o pessoal da escola e tal. Você ainda pegou muito dessa época, né? Como é que era a tua parada? Eu ainda estudo. Ele faltou na escola hoje. Mano, o cara tem 15 anos. Ele tem 17, cara. Tenho 13 anos, ele... eu estudo. Eu saí da escola ano passado também. Não, mas aí como é que é? É, porque você é famoso. Daí você chega na escola e todo mundo... Uau, conta pra mim o que você falou esses dias. Conta, conta. É porque eu troquei de escola várias vezes. Tinha minha escolinha do quinto ao... A fama, né? Do primeiro ao quinto. Do primeiro ao quinto ano, eu estudei em minha... Primeiro ao quinto ano, eu estudei em uma escola. Sexto ao nono em outra. E pra vocês terem uma noção, desde a primeira escola, do primeiro ao quinto, eu já tinha meu canal. Que é o canal do quinto ano. O cara tá desde sempre, mano. No quinto ano, eu contei. Acho que a professora ficou sabendo e espalhou pra todo mundo na época. Só que não deu em nada. Mas teve uma campanha lá. Minha primeira inscrita, quando você vai no YouTube ver seus inscritos, vai no mais antigo, é uma menina que estudava comigo na época. Pô, que maneiro. E aí, tudo bem. Só que aí eu postei um vídeo só. Na época, eu fiquei meio fora e saí da escola. Aí na escola seguinte, eu não contei logo de cara, mas tinha um amigo meu que já sabe... Aquele amigo que eu falei que ia criar o canal comigo. Uhum. Ele foi estudar comigo nessa escola. E acho que isso acabou acontecendo que descobriu no meu canal também. Eu fiquei muito tempo lá, todo mundo sabia e, tipo assim, zoava um pouco. Mas eles, tipo assim... Zoava como? Sofria bullying, mano. Zoava como? Caralho, vai jogar Minecraft. Tu também joga, irmão. Tem 12 anos. Não, ó, como é que eles zoavam? Eles brincavam, mas não brincavam muito. Eles ficavam mais impressionados na época. Porque acho que todo mundo era pequeno. Uhum. Aí eles perguntavam assim... Você já ganhou dinheiro? E sempre, essa é a única pergunta que a gente recebe. E o dinheiro? E a receita? Ganha muito? E eu tinha um vídeo, meu segundo vídeo do canal, com 12 anos. Quanto eu ganhei com o meu primeiro vídeo? Meu segundo vídeo do canal pegou 100 mil views. Mano, olha aí, o segundo vídeo. O Ligo com 700 inscritos durante 6 anos. Mas sabe por quê? Porque era um tutorial. Como remover o erro de sua conexão não é particular no Google. Boa. Você já deve ter me salvado em alguma situação, porque sempre... Às vezes eu já vi também. Mano, às vezes você é um adulto lá e aí você procura e aí tem uma criancinha com o microfone estourado te salvando, tá ligado? Sempre, já aconteceu muito comigo. Já aconteceu comigo já, um porra! Tipo assim, dos 12 anos. Criancinhas continuem fazendo tutoriais. Fez um tutorial lá e olhei. Enzos, vocês aí, façam tutoriais. Eu lembro, deu esse erro pra mim, eu fiquei muito bravo. Eu fiquei caçando, ninguém contava. Agora imagina o mini chip bravo. Ninguém me ajudava no YouTube, aí quando eu descobri, eu falei, nossa, tem que contar pra todo mundo. Eu tinha um canal... Mas você é um super-herói, né? E eu fiz um tutorial no YouTube também, mano. Você salvou 100 mil pessoas, irmão. Então, aí... Eu fiz um tutorial no YouTube também, tipo, eu tinha... Foi em 2013, eu acho. Ah, nossa. Eu também tenho história com tutorial. E o meu tutorial era como fazer porta, vidro e fogão. Ponto WMV. Era o nome do Minecraft? No Minecraft. Ah, que susto. Imagina ele lá. Cara, na bicha batendo assim. O Jorge na serralheria lá. Então, galera, você pega aqui o esquadro e aí... O meu mic baixinho e o volume do bagulho altão subiu. E eu lá longe. Não. Eu vi esse vídeo, cara, é engraçado. Mano. Esse vídeo ainda? Tem, pô. Ele falando baixinho lá, voz fininha. Me manda depois, me manda. Não pode esparrar nunca. E eu que fiz um tutorial uma época de um jogo. Que tipo, sei lá, o jogo tinha acabado de lançar, era um jogo de tiro mó pesadão, não sei o que, não sei o que. E tava travando no meu PC. Aí eu falei, pô, e se eu do nada postar um vídeo tentando resolver? Porque eu já vou tentar resolver, e aí eu faço um vídeo. Foi na época que eu voltei com o canal na pandemia. Tutorial que ele tava tentando? Não, calma, é um calma, tentanorial. Calma, eu tentei. Aí eu falei, eu tô com FPS suficiente pra fingir que eu tenho... Que dá pra fazer o vídeo. Aí o que eu fiz? Fake. Calma, cara. Caralho, o primeiro vídeo é fake, calma, mano. Não é o primeiro vídeo. Caraca, mas fez um tutorial no criativo, mano. Eu sou um super-herói, meu bicho, eu sou um vilão. Ele é um vilão. Tipo assim, eu peguei, aí eu, sei lá, mostrei todas as configurações que você tinha que fazer no jogo pra deixar o jogo tudo no mínimo. Aí na hora de mostrar realmente o que aconteceu, tem até um pico de retenção nessa parte, porque a galera realmente viu isso. De tipo, eu coloquei um take de 5 segundos onde o jogo não travou. O jogo ficou certinho, bonitinho, sem travar. 5 segundos. No o cara sexto... dando no plano, assim, não, tá ligado? Não, era um negócio, tinha um monte de coisa acontecendo. No sexto segundo travou. Aí eu fui, cortei e postei o vídeo. E aí, tipo, eu pegava, sei lá, 20 views, 30 views e pegou 100. Eu falei, caraca! Tutorial é o caminho! Achei! O que me compensa, tá ligado? O bicho, você que me nasa, cara. Mas alguém comentou, tipo, me ajudou, mano, valeu. Sei lá, eu nem vi, mano. Tem que volta ver, mano. Falando aí sobre o bagulho. Então, aí, esse vídeo aí, antigamente pra monetizar no YouTube era muito fácil. Então, já era monetizado nessa época. Porque era 2016, né? Era muito antigo, era diferente. E aí, esse vídeo, tipo assim, gerou uma receita lá, tipo, não era nada demais, mas era, tipo assim, uma coisinha que ficou ali parada que não dava pra sacar. Porque o limite é 100 dólares, Eu acho que, tipo assim, eu tinha 40. Pô, ganhou uma grana. Em 2004, caraca, o bicho era uma criança. Em 2016, tava em média 20 mil reais, né?
É. Não, um pouco mais. Na época dava menos. Dava menos porque era 2 dólares. É verdade. Então dava 10 mil só. E aí, tipo assim, às vezes eu, dependendo da pessoa, eu não queria me achar. Mas se a pessoa confiava em mim, eu pegava e mostrava, olha aqui, ó. Tá ligado? Otário, eu tenho 15 anos e eu tenho 40 dólares. Na moral, eu mostrava, olha aqui, já deu isso. Aí a pessoa ficava assim, tá ligado? Como Pogre, tá ligado? Aí a pessoa falava, R$57? Aí eu falava, não, R$57. Aí a pessoa falava, meu Deus. Caralho, mãe, eu tenho que ser youtuber. Dora, Liz. Caraca. Que incrível, mano. Que sensação incrível. Foi isso, foi basicamente assim na época do sexto ao nono. Aí quando eu entrei no primeiro ano, do nono primeiro, foi pandemia, né? E aí quando eu botei no segundo ano na outra escola, o canal já tinha estourado, Nike Jordan, chegou de Porsche. O canal já tinha. E aí, eu contei, meio que contei sem preocupação pra todo mundo, assim. Eu falei, ah, não deve ter problema, né? Aí, tipo assim, não tinha muito caso de nada demais. Só às vezes que, tipo assim, alguém, no intervalo alguém chegava, pera, você é o cara desse vídeo? E tinha meu vídeo lá especial de 100 mil inscritos mostrando o rosto, tá ligado? Aí eu pensou, tá ligado? Ué, não tá vendo? Mas, em geral, não aconteceu muita coisa. Mas, começaram, pô, me encheram o saco. Tinha um moleque na minha sala. E me perguntava todo dia quanto que eu ganhava. Todos os dias. Caraca. Todo dia. Bicho, bom dia, Chibs. Quanto você ganha? Assim. Como é que tá o AdSense de hoje aí, mano? Pra atualizar na planilha aqui do Excel. Bateu? Era teu contador, né? Não, e aquele maninho que eu ia criar no canal junto, ele estudou comigo nessa escola também. Aham. Uhum. E aí eu sei que ele entendia mais essas coisas. Ele é um amigo muito próximo, eu falava com ele às vezes. Uhum. Aí esse outro cara ouvia, ele aparecia do além. Quanto que você ganha? Lá de lanche, quanto que nosso vídeo de amanhã vai fazer? Eram gêmeos, os dois perguntavam. Pô, aí você não sabia. É por isso que perguntava muito, cada um perguntava um pouco. Perguntava em dobro. Perguntava no mínimo duas. E aí, tipo assim, ficou nessa. Aí eu não gostei muito de contar também, porque meio que não acrescentou muita coisa. Aí eu resolvi, não, eu mudei de escola esse ano e resolvi não contar pra ninguém. Agora, agora conta pra mim o que você falou pra eles. Você trabalha com o quê, Chip? Design. Não, ele chegou pra mim e falou assim: ah, mano, é que na minha escola eu trabalho com design. Eu falei, como é que é? Ele é, mano, eu não falei pra ninguém que eu faço vídeo. Eu trabalho com design. Não, mentiu, você também faz design. É, exato. Aí ele falou assim: ah, mano, pô, tô todo atrasado aqui com o vídeo e tal, a gente tem que ir pro podcast. E hoje eu ainda tive que fazer um trabalho lá pra escola. Eu falei, é lógico, né? O design. Ninguém atrás. Do seu Instagram te segue lá da sua escola? Não, ninguém sabe, por enquanto. Por enquanto, ele está na nossa. Amanhã na escola, você veio nesse podcast. É. Pior que sempre acontece, mano. Quando eu quero esconder da pessoa, recomenda pra ela alguma coisa. Mano. No TikTok, é sempre no TikTok. Os edits, é sempre um edit meu. É um negócio fofinho lá. Pão, tão, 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 tá ligado? Já parece que tá caramba. Aí a pessoa fica assim, hã? Aí ela vai atrás e descobre tudo, tá ligado? Arruina meu plano. Arruina meu plano. Vai ter que começar a subornar. Não conta pra ninguém. Tá aqui, ó, um pedaço do AdSense. Você tá passando na rua marrentão, né? Assim, aí o pessoal, nossa, mano. O que esse mano. Cara faz? Aí depois vai no TikTok o bicho com filtro de criança, tá ligado? Não, mano, mas não tem que falar mesmo quanto é que você ganha, não. A não ser que é, tipo... Quanto você ganha, mano? Só entre nós aqui. Fora só, aqui. Só os amigos, tem ninguém vendo. Cara. Mas deixa eu ver teu YouTube, bicho. Mano, assim, você é mais 40 tá dólares. Toda hora. Caraca, que aí mesmo. Falava não, ele. Eu ficava quieto, tá ligado? Quanto você ganha? Os moleque aqui, ó, às vezes mandava print pra poder ver alguma coisa logado recebido no próprio grupo de irmão tampado, tá ligado? Eu falava, caralho, que desgraçado. Que ninguém caraca. Tem acesso. No grupo, cara. E aí, aí, mano, você não tem nem como saber uma tabela assim do que pode rolar. É porque senão os bichos vão ficar me cobrando, mano. O que eu devo. Quanto é que... Mano, como é que tá aí o... Paga pizza hoje, bicho. Não, não tem dinheiro, não. Olha essa subida aqui, ó. E o valor, tudo certinho, o valor. O Jorge fazendo o tutorial, tomando aqui o bagulho... Um isolante na tela, assim, ó. Aqui, mano, tu pega... Mano, onde é que eu vejo os analíticos, bicho, cobrindo? Aqui, é mano, assim, ó. É quando tem alguém perto de mim que eu abro meu YouTube, você já... Tá, conteúdo, pra não aparecer nada. Não, mas tem uma opção assim que você... Sei lá, vamos supor, você entra no, com uma outra conta, que você entra como editor, aí não mostra o valor. Ah, mostra ligado. Tudo, tá saquei, ligado? Saquei, saquei. Boa. Mas, humilde, bicho. Cara, o bicho é não quer louco. Mostrar nem pra ele mesmo agora. Nem eu mesmo quero ver, pra ser super... Chegou o ADS! 50 dólares! Vou mandar o meu pro chip hoje, tá 100 dólares. Mas é porque é o seguinte, o neguinho não mostrava a parada aqui, porque tava devendo grana pro outro. É o que eu falei, os caras vão me cobrar, viado, se vê que eu tenho dinheiro. Na minha escola a gente tinha isso, mas meio que hoje em dia meio que tanto faz. Cara, é aqueles 100 reais. Agora é claro, todo mundo tem acesso de todo mundo, eu vi isso aí. Mandei dinheiro. Mas a parada da escola esses dias eu me compliquei. Porque esses dias em específico, na real, muito tempo assim, eu passei. Ele já tá rindo. Eu me compliquei. Ele nem sabe o que eu vou falar, ele já tá risado. Foi enquadrado pelo professor. É que é muito bom, né? Esses dias eu me compliquei tá na cara. Escola. Ou me meti numa encrenca. Foi difícil. Você nunca divigo comigo. Mano, eu tava lá. Mano, puxa o microfone aí pra baixinho de você. Boa. Boa.
eu tava lá e eu sempre tive o costume de trabalhar à noite também. Não, não totalmente à noite. Tipo, de designer? Design. Aham, é, design. Tem gente no grupo que trabalha só de noite. Aham. Eu é meio a meio, tá eu ligado? Eu sou um deles. Eu vou dormir tarde e quando eu tô lá focadão eu faço vídeo de dia e de noite. E aí nessa época, foi recentemente, foi semana passada, retrasada. E aí, tipo assim, eu tava nessa época, eu tava fazendo o meu vídeo e tava indo dormir tarde. Eu tava tentando regular meu horário, que agora eu estudo à noite, tá ligado? Eu tava querendo acordar cedo pra ter o dia livre, chegar em casa e dormir. Mas eu não tinha conseguido. É sério. É spoiler alert. Ligas, spoiler. Aí beleza, eu tava nessa. Então eu tava acordando tarde, trabalhando até tarde, acordando tarde. Aí e o pessoal sabia que eu trabalhava. Uhum. Eu já tinha falado antes. Aí eles estavam conversando entre si, tá ligado? E aí, mano, acordou que horas? Ah, 9 horas. Aí outro, 7 horas. E você? Aí eu, meio dia. Aí, mas você ainda trabalha? Trabalha? Tá como é que você trabalha? Como você trabalha, tá ligado? Aí eu falei, trabalho. Fala, eu trabalho pra gringa, tá é diferente do fuso horário. É, trabalho na empresa do Japão. É, esquece. Mas já trabalhou em empresa do Japão, né? Já ao contrário. Designer. Mas designer. É muito louco. Caraca, nós trabalhamos de designer. Eu trabalhei em vários bagulhos já. Filho. Que isso, filho. De você foi pro Japão, né? Uhum. Uma loucura. Amazing. Ô, Ligos, tu não falou como é que foi tua experiência na escola. Não, eu ia falar isso, porque é completamente o oposto dele. Eu não tinha que fugir de ninguém, mano. Tipo... O pessoal assim? Corria atrás pra te bater, né? É! Não, é porque ele fala de um jeito como ele tem que viver no anonimato. Porque ele é o Batman do YouTube, mano. E eu era... Sou o Batman. Então se fosse eu era tipo o Superman. Galera, eu tenho um canal! Tá me ligado? Siga! Não, é porque eu voltei, daí, tipo, a pandemia. Aí quando voltou... Eu, tipo, tava lá, pá, não sei o quê. Eu falei, eu voltei com a tatuagem já. Uhum. E eu tenho a tatuagem do canal quando eu fiz, peguei 100 mil. Pode ter como esconder. É, aí a pessoa pegou e falou assim, que é isso? Eu falei, é o nome do meu canal. Ela, você tem canal? Eu falei, bateu um número lá, aí eu tatuei. Ela falou, tipo, posso ver? Aí eu mostrava, o quê? 100 mil inscritos? Oh my god, man! 100 mil inscritos? Aí eu qual será de 100? Quando você ganha. Obrigado. Quando você ganha. Não, mas aí é bizarro. Aí, quando eu mudei pra de noite ano passado, tipo, sempre tinha uns caras que já tinham estudado comigo, me viu agora e falou assim, ô, louco, mano, mas e aí? Dá pra fazer muita grana? Tal. Falei, mano, dá pra... Entre um e um milhão, dá pra ganhar. Dá pra deixar de traficar, mano, e fazer o canal. Era tipo isso, mano. Nossa, mas aí eu lembro um dia que eu falei assim, eles querem saber se eu sou youtuber ou não? Aí tinha os trotes, né? Aí um dos trotes era de profissões. Eu falei, profissões. Aí eu peguei e fui, tipo assim... fantasiado de não, YouTube. Foi, eu fui isso, eu fui isso. O cara foi com a skin do Minecraft. Caraca, você é um gênio. Eu fui fantasiado de YouTube. Tem spoiler, tem spoiler. Caralho, o Oli agora foi muito lento. Você é um gênio. O cara meio há 6 anos, tá ligado? E tudo que ele tá falando aqui eu sei, tá ligado? O filho da mãe do Chip, o bicho fala com o time cômico, aí você acha que ele tá fazendo a piada, tá ligado? Desculpa. Então, é isso, acabei dando spoiler. A gente foi pra VGS e aí eu ganhei umas pulseirinhas do YouTube lá. E eu tenho todas. Aí eu fui e coloquei todas as pulseirinhas do YouTube. Eu levei a placa de 100 mil. Tipo, caraca. Coloquei o bucket do levou YouTube o também. Não, o computador não. O Minecraft rodando assim no notebook me jogando. Eu um vídeo com todo mundo. Oi, tudo bem? Opi, gente, eu sou o Ligos no meio do corredor, tá ligado? Nada, bicho ativo, realmente. Tava um vídeo, né? Gravei um vídeo de Minecraft na escola. Vacilou, dava muito. Não façam isso a criança, porque não pode na escola. Se você levar o computador, eu sou roubado. Ah, eu levava. Eu... É porque eu ficava muito bravo, porque tinha uma professora que me ensinava matemática e eu. Tipo, ela falava, então, a gente vai fazer isso, isso, isso. E ela falava desse jeito. Triste. E aí ela começava a me ensinar uns negócios. Eu sempre gostei de matemática. E eu já sabia. E eu falava, eu tô vindo aqui pra fazer algo que eu já sei, eu podia estar editando, gravando, ou escrevendo roteiro. Eu falei, tá bom. Aí eu comprei um notebook, levei pra sala, ficava lá no fundo e ficava assim. Eu já fiz um projeto do canal na escola. Eu já escrevi uns 5 ou 6 roteiros na escola. Gente, estudem, não façam isso. Caraca. É porque a professora não sabia me ensinar. A professora, você pode usar, tá ligado? Ele não sabia aprender, gente. É porque eu já sabia. É, então pronto, a professora sabia ensinar ele que não precisava mais. É, matemática, você lá calculando coordenada do Minecraft. Então, mano. O Y. Y com X, tá ligado? Não, mas eu imagino, tá ligado? A pessoa de português, você quebrando montanha lá. Não, mas a professora, 5 mais 5, ele quebra essa montanha. Mas é a aplicação na vida real, né? As coordenadas é o plano cartesiano da situação. É, isso mesmo. Ou ele gosta de matemática também. É nóis, ele. É, mas é nerd da matemática. Eu gosto de matemática, eu não. Eu sou designer. É, não vai rolar. Eu sou designer, é nóis aí, abaixa aí, Chip. Nós é design, nós é design. Nós não gostamos de matemática. Tu gosta de matemática, Dave? Não. De design. Você é design?
Não, então foi. Caraca, ele é. É nóis, baby. Tem um brother, tá ligado? É nóis, baby. Quando o pessoal vem falar qualquer tipo de conta pra mim, não. É porque a gente vai ganhar tanto. Eu falei, irmão, quanto é que é a minha parte? Final. Quanto que vai entrar na conta? Eu quero saber. Eu quero saber quanto é que é a minha parte. Já bate tudo aí e me fala, tá ligado? Atira tudo. Ô, vocês. O David ganhou, sei lá, tantos mil inscritos nos 28 dias. Ele fala, mano. Ah, não vou fazer a conta quando eu ganhei mês passado, não. Se pá, que foi bem. Se pá, foi bem. A setinha tá pra cima, tá bom. Tá bom. Enquanto a vez... Aquele dia que vocês estavam falando lá, ah, que, pô, você abre o analítico, vê não sei o quê. Irmão, analítico, eu só quero saber quanto é que bateu. Quantos dólares tem lá? Tem 40 pouco. Dólares. 40 vídeo... dólares? O vídeo foi ruim. Tem muito, o vídeo foi bom. Acabou, irmão. Vocês falaram que, na verdade, no podcast da semana passada, os meninos falaram que estavam planejando uma tatuagem. Vocês fizeram já? Olha lá, ó. Já consegue mostrar na câmera? Consegue mostrar aí, Giroflares? Levanta um pouquinho, levanta e mostra na altura do seu rosto a tatuagem. Isso. Assim. Boa, isso. Dá pra ver, Giro? Você vê a sua, Chip? Não, tem uma história aí. Vacilão. Tem história aí pra contar. Explica a sua tatuagem aí, é o quê? É, explica lá a tatuagem, pô. Eu faço... Então, não sei explicar. Assim, dá pra ver? Dá. Dá? Então, ó. A ideia era ser o bloco do... Hã? Block Bedrock. A ideia era ser o bloco da Bedrock, que é o símbolo da Creative Squad. O raio, porque eu sou um raiozinho, raio. E isso aqui é Ligons escrito com a letra da mesa de encantamento do Minecraft, tá ligado? Pô, da hora. Aí, tipo, é o alfabeto, aí tem L, I, E, O... É, tá tudo certo. Será que letra suficiente na tatuagem errada? Vai que ficou Ligon, aí eu tenho que mudar o nome, né? Faltou os geração Z, né, mano? Quem tatuou? Tu, o Kadushin? O Drak e o Feu. E por que o Chip não tatuou? Então. Ele vai comentar, ele vai explicar. Ele foi chorar. Não, ele foi inventar alguma desculpa. Pode crer. E sua primeira tatuagem de 100 mil inscritos? Foi essa aqui. Linda. A de cima escrito Ligons. Eu fiz exatamente, Ligons com raio, só que não tinha Bedrock. Pode crer. Tá, agora tem a Bedrock e outro raio. É as únicas que eu tenho? Não, é, só essas aqui no braço. E a Spider-Aranha que tem pendurada, é por quê? É porque eu gosto muito do Homem-Aranha e me identifico muito com a história dele mesmo. É tipo aquele bagulho que você falou. Eu gosto muito do Homem-Aranha. Não. Meu canal bateu 100 mil depois de muito suor. Essa aqui é eu gosto do Homem-Aranha. Não, mas tem um significado. Porque tipo assim, ó, o canal bateu 100 mil, não sei o que, não sei o que. Essa aqui é pra representar o desafio que eu fiz, mais o grupo. E é porque... Esse aqui tá linkado diretamente à minha primeira coisa. Você só gosta do Homem-Aranha, mano. Não, cara. É porque com grandes poderes vem... grandes responsabilidades. Grandes inscritos vem grandes monetizações. Sabe? Tu ganha quanto, Leco? Caraca. Eu quase falei, tá? Quase que foi. Eu tô mais de tanto. Não, alguém vai soltar do nada aí, você vai ver. Vou pegar o chip aí. Fala, mas esse mês foi quanto? Por favor, mano. Ó, o chip não tá aqui. Quando voltar, eu quero que você faça a pergunta pra ele. Você tá com fone, né? Perguntaram aqui, Misterzinho, por que que ele não posta vídeo? Pode deixar. Essa é boa. Até eu queria perguntar isso. E não é só essa parte que, né? Vai ter outras perguntas também sobre. Eu acho que eu sei a resposta. Ó, Misterzinho lançou uma pergunta aqui, ó. Pergunta por Chip. Por que que você não posta vídeo, Chip? Eu já ouvi. Você conseguiu ouvir? E por que você não respondeu ainda? Eu vou responder agora. Responde aí. Se prepara aí. Se você falar que é porque você é designer, eu vou ficar maluco. Eu ainda responder. Pensando na desculpa. Chip, por que que você não posta vídeo? Estou prestes a responder. Anúncio de 5 segundos. Mano, então, eu tive muitos problemas. Desde, tipo assim, começa com o fato de que eu nunca postei muito vídeo, tá ligado? Eu sempre foquei mais em qualidade do que quantidade. Diferente. Jogou os moleque no lixo aí, não, ó. O Feu agora posta vídeo todo dia. Não, tipo assim, eles no começo eles eram mais quantidade. Aí no começo justamente foi pra eles darem uma segurada, acho que eles... Assim, eu falei também, não foi só a ideia deles, eu falei, tipo, que eu achava bom dar uma segurada, até porque tinha mais tempo pra produzir, eu não era, tava começando. E aí eu segui nessa linha, tá ligado? E, mano, eu como eu falei, eu não ganhava view nenhuma. Tipo assim, eu fiquei um ano postando vídeo pra 10 pessoas. E eu tava lá postando um por semana, eu não tinha muita noção do que eu tava fazendo, eu não tava com muita perspectiva de crescer. E eu não ia crescer mesmo, se eu ficasse postando vídeo por semana, no começo é impossível. E aí depois pra frente eu fui entendendo um pouco de YouTube e fui percebendo que... Tem essa métrica, né, de quantidade, qualidade, postar vídeo é bom, tá ligado? É importante, né, ter um vídeo pra estar assistindo. E youtuber, né? E aí eu cheguei à conclusão de que eu não poderia seguir a minha vontade máxima. Seu caminho ninja. Eu ia falar o Tatemanhão, seu Hokage. Eu ia poder seguir a minha vontade máxima, que era postar um por semana. Ou com qualidade máxima. Qualidade. Tô podia, certo. Eu não podia fazer isso. E aí eu via o deles e falava, pô, tá bom, então vou postar mais vídeo. E aí eu comecei a postar um pouco mais de vídeo. Lá pra dois por semana?
Quase tá isso. Louco? Um e-mail. Tá louco? Isso não, é muito. Não, não, brincando. Eu postei 3 por semana, assim, durante um... Chupa cada uma semana. Chupa. Ó, o Chip fazia isso, ó, Kadoshinho, ó. Isso foi em outubro de 2021. Oxe, ontem? Ah, não, isso é 2023, né? Caraca. Ah, isso é 2023, eu já tava na Creative Squad. E eu comecei a postar mais vídeo. E aí, em janeiro de 2022, eu postei muito vídeo. Assim, na minha concepção, é muito vídeo. Ele vai achar ridículo, tá ligado? Mas pra mim, eu postei, tipo assim, acho que em 30 dias eu postei 21 vídeos, alguma coisa assim. Pô, 19 caraca! Vídeos, assim. Não, é porque, tipo pô, assim, na época postava da... um por semana, de 4 pra 21. É porque na época da Creative Squad 1, eu postei vídeo todo dia durante 60 dias. Então foram 60 vídeos. E aí, por isso que ele falou isso, tá ligado? Pode crer. Que era todo dia tinha vídeo e eu... Mas é muito vídeo mesmo. Muito, muito vídeo. É, é vídeo longo. Independente, mano, é muito vídeo. Muito vídeo. Não, tá, enfim. Aí eu continuei com... Eu fiquei de janeiro com essa parada. E aí eu tava de férias ainda, né? Inclusive, quando a gente voltou a produzir, era pandemia. Porque 2020 pra trás era pandemia. E aí, isso foi em janeiro que eu postei esse tanto de vídeo. Em fevereiro começaram as minhas aulas de manhã do ensino médio. E aí? Eu nunca tinha... Não, em 2021 as aulas só voltaram depois da metade do ano. Presencial, pelo menos. Não, porque eu já tava indo em... eu já tinha ido em novembro do ano passado. Nossa, então eu cabulei metade do ano inteiro, moleque. Como é que você passou? Reprovou e nem sabe. Não. Janeiro pra fevereiro. E aí eu nunca tinha tido aula de ensino médio na minha vida, porque o ano passado inteiro, que era meu primeiro ano, era foi pandemia. Foi AD, né? E aí foi uma diferença muito grande, assim, de conteúdo, fundamental, né? Fundamental pra ensino médio. É diferente mesmo. E aí eu comecei a postar menos, tá ligado? Foi difícil e aí eu postei, tipo assim... Acho que em fevereiro eu postei, tipo assim, 6 vídeos. Ainda é mais do que um por semana. E aí em março... Vai piorar. E aí em março... Em março eu acho que eu viajei. Verdade. Mas eu adiantei vídeo. Postei bastante também. Em março eu não, viajei. Foi em janeiro que você tinha vídeos... 22 vídeos? Foi. Mas aí em março eu adiantei bastante vídeo também. Tive uma saga mó legal. Inclusive eu ia viajar, eu queria adiantar vídeo. E aí eu... Mano, eu acho que eu adiantei uns 6 vídeos em uma noite. É porque eu tinha editor nessa época. Eu tinha editor. Maluquice. Em janeiro tinha editor, fevereiro, março, editor. Só que mesmo com editor, fevereiro, março. Morreu depois, mano? Não, eu curti com editor. Nossa. Parece que o bicho morreu mesmo, né? Vai em parte. Marque da edição. A parada foi, eu fui exigindo cada vez mais editor, tá ligado? Coitado. Em abril, maio, junho. E... 40 vídeos, o cara, puta que pariu, não, era um semana, que época boa. Não era exigindo em quantidade, em qualidade, tá ligado? Eu mandava muita coisa pra ele editar e ele não dava muita conta, não saía como eu queria. E aí, 7 tipo, alterações e aí, por hora. Mano, eu lembro que eu mandava áudio de... Eu indo pra escola, assim, 6 da manhã, eu via o vídeo que ele mandou e mandava um áudio de 12 minutos só pra, tipo, mudança, tá ligado? Ele fazia um podcast pro maluco, entendeu? Caraca, mano. É igual o Gelé mandando, você e já aí, viu, né? Tipo assim, e aí nessa levei época, por conta da escola também... O cara terminou contigo. A gente terminou. Eu comecei a postar... Eu já tava postando menos, tava postando uns 4 vídeos por mês por conta disso. E aí eu decidi parar de ter editor, tá ligado? Porque eu sempre tinha editado meus vídeos. Antes de eu resolver ter muita quantidade em janeiro, uhum. Eu tinha editor, eu editava meus próprios vídeos. E aí eu gostava de fazer isso. Quer dizer, é chato editar vídeo, mas eu gostava do fato. Fica do jeito que você quer, né, mano? Exatamente. E aí eu resolvi voltar a editar, porque além disso, eu via o Tonigon, eu via o Fix... Pessoas que eu espelhava, me espelhava muito em questão de qualidade, viu, achava os vídeos dele muito bons, eles não tinham editor, tá ligado? Uhum. O Tonigon já era gigante, mas ele não tinha se rendido a isso, tá ligado? Ele nunca tinha parado pra editar vídeo. Pra editar, né? Mas até hoje, mano. Até hoje ele tem. Eu cheguei à conclusão de que eu tinha que editar meus vídeos mesmo e tinha que ser uma parada do meu jeito. Mano, e aí foi aí que tudo piorou. Porque aí eu comecei de 4 vídeos por mês, foi pra 3, 2. E aí a escola, mano, na segunda metade do ano passado... Eu comecei a ter muito problema com a escola, porque na primeira metade eu faltei bastante. Na segunda eu faltei menos. E eu comecei a ter muito problema com sono. Na terça eu tava reprovado. Quase. A conclusão é que, tipo, você tentou fazer o bagulho sozinho, a escola veio e te deu uma rasteira. Uma rasteira mais de segundo tempo. Bimestre. É necessário ter mais tempo, é a prioridade é a escola, né? Não é igual o que... Qual foi, cara? Que edita na escola. Não, pior que eu não colocava a escola como prioridade. Não colocava. Eu ia pra escola pra cumprir, pra cumprir gente, pauta. Não levem isso em consideração, tá? Pelo amor de Deus. Não levem. Mas eu ia lá, cumpria o que eu precisava, fazia as atividades que eu ia ter nota. Eu não, tipo assim, eu tava lá pra ter presença e ser um aluno ok. Não queria ser aluno exemplar.
Mas aluno 6 ali. Esse lance da escola, mano, é um bagulho muito engraçado, tipo, e até polêmico de falar, né? Quando a gente fala, todo mundo fica muito grilado, né? Porque, tipo assim, se você não for pra escola e você for o melhor cara de edição de vídeo, melhor canal e pá, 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 mais cedo ou mais tarde vai ter alguma coisa dentro do seu canal, que é uma empresa, que você tinha que ter aprendido na escola e você não sabe. Uhum. Aí você se adiantou muito, mas vai ficar atrasado em outra parada que você não sabe, tá ligado? Por isso que tem que... Por isso que uma coisa tem que caminhar junto com a outra, tá ligado? Tem que ter a escola e tem que ter o seu canal, que é seu trabalho, sua empresa, pra poder andar junto. É difícil, mas tem que tentar, né, mano? Eu não sei se vocês viram, eu acho que não, mas em 2021... Não, 2000... Não sei, foi uma, nessa época, chip tá ligado? Dadas. É, o governo trocou aqui de São Paulo o plano de ensino. Ah, eu vi. A Raquel sofreu isso. Sim. Pra Novotec, uma parada do tipo. Basicamente, adicionaram um monte de matéria inútil. Vocês te pegaram nesse Novotec? Cara, resolvido um monte de governo. Comigo não. Basicamente, um monte de matéria inútil que eu nunca vou usar. Não, pra vocês terem noção, hoje em dia tem um monte de protesto contra isso pra voltar ao ensino médio antigo. Uhum. Porque piorou mais ainda. Tiraram umas matérias, Quais as matérias que colocaram assim? Tiraram a filosofia? Física? Tiraram, impossível tirar física. Não. Ixi, que eu estudo e não sabe, história, meu Deus. História, geografia. Oxi, ciências. Tiraram história. Não, ciências já não tem. Não, eu acho que ciências não. Não, não tem mas mais, história e geografia. História e geografia, tiraram. Tiraram história? História. A gente história vai virar os Estados Unidos, que não vai saber onde é nada. E aí colocaram, tipo assim. Não sei, que quando eu saí, é tipo mas assim. Tirar história é sem noção. É, vamos ver aqui pra gente falar merda aqui. Tipo assim, quando eu saí, eu não fui atingido pelo Novotec justamente porque eu tava no último ano, tá ligado? Mas eu sei que a galera que entrava do primeiro e até que tava no segundo já ia interferir. Não, hoje em dia no terceiro eu não tenho mais história. Mas que isso? No segundo eu tinha ainda. Mas era uma mistura de Novotec com escola normal. Ah, caraca, isso não é possível, isso é maluquíssimo, pô. Aqui, eu ó, sabia disso. Educação física, artes, sociologia e filosofia foram, no primeiro momento, retiradas dessa lista. Filosofia foi retirada. Aham. Proibido. Já disciplina como matemática, português e inglês são matérias obrigatórias durante os 3 anos do ensino médio. Mas história, tipo assim, é opcional. É opcional. É aquela que a Raquel falou, você pode escolher um ou outro. Você escolhe o que você quer especializar. Como é que você vai escolher seu caminho se você não sabe nem o que você quer fazer da vida? Você tem 16 anos. Do passado. Meu Deus. Chama itinerário isso, você escolhe o seu itinerário. Eu não escolhi meu itinerário. Eu tô no itinerário aleatório porque eu troquei, fui transferido. Ah, você só se encaixaram lá. Agora, o Brasil é engraçado, né? O Brasil é um dos países que mais tem cultura, assim, na minha visão. Todo lugar do estado que você for tem uma cultura. Sim, você vai no Nordeste, lá tem uma cultura. Você vem em São Paulo, tem outra cultura. Vai Rio em Brasília, tem outra cultura. Milhões. Uhum. E, tipo, artes é tirado, né, mano? Da grade, tipo assim. É. Não, você não precisa aprender nada de artes, não. Foda-se. Mano, que bagulho é foda. Isso não, é com esse clima maravilhoso. Isso eu acho louco, porque às vezes eu prefiro estudar em casa do que propriamente, tipo, se for especializar algo na escola, tá ligado? Nossa. Porque eu brinquei com essa parada de, eu ia lá na escola e ficava no computador e tudo mais, mas eu só sabia os bagulhos de matemática justamente porque eu corri atrás. Tipo, sei lá, eu tava vendo um negócio assim... Era uma matéria que você era melhor, né? Que você gostava. Eu comecei a ver, na época, era equação de segundo grau. E aí a gente tava na de primeiro grau, aí o professor falou, não, mas vai chegar numa hora que vocês vão ter que fazer isso, isso e isso. Eu falei, eu quero fazer isso, isso e isso. E aí eu cheguei em casa e, tipo, fui pesquisando vídeo aula de uns caras lá que ensinavam de uma forma mais intuitiva. Professor Nosley. E eu aprendi, tipo, a equação de segundo grau primeiro que todo mundo, mano. Na verdade, a situação é que todo mundo aqui foi nerd nas matérias que ele queria. Todo mundo aqui é nerd na situação... Pode eu assumir. Era nerd em educação física, aí, tipo, jogava bola pra cá. Que isso? Tá ligado? Mas aí na matéria que você gostava e tal, né? Cadê então, esse talento todo? É pra ter, adquiriu lá no... Continuar as perguntas aqui, bate e volta direto. Lançaram aqui uma perguntinha. Ligeiro, bora, vai. Army, underline Fer, perguntou. Pro chip, vai desencalhar quando? Eita! Direto e reto? Que nem um soco. Vai desencalhar, vai namorar quando? Nunca. Quer namorar comigo? Você já namora, cara. Droga. Você não namora, Chip? Você não namora? A juventude do isso, tá ligado? Tanta. Eu não namoro. Mô, eu te amo. Eu namorei em 2021. E depois decidi ser feliz, né? Calma aí, cara. Terminei em 2022. Terminei em 2022 e eu achei melhor. Eu achei melhor mesmo. Saquei. É mais tranquilo. E aí, eu acho que então foi por isso que lançaram outra pergunta aqui. Qual? Que lançaram aqui 27,90. E eu acho que até seguindo. Me perguntaram.
Por que que você não me assume? Fala pro Chip me assumir. É o Kadoshin, certo? Ah, o Kadoshin. Kadoshin. Tem uma briga ali entre eu e a namorada dele. Uma grande briga. Olha, sendo bem sincero, eu sou mais a favor do Chip com o Kadu. Pô, eu também. Até a namorada dele é a favor, ela já admite. Assim, ela já admite que eu sou o número um. Eu vou brigar com ela assim, eu mando mensagem. Você sabe que você é a segunda, né? Eu sou o primeiro. Ela, eu sei. Ela já aceitou, tá ligado? Você aceita, né? Aí ela, pra que eu vou brigar? Tu namora há quanto tempo, Lingons? Eu. Hoje completa um ano e 5 ou 6 meses. Ih, não, decide um ou outro, que é 50% de chance de errar. É, então, um ou outro. É um tempo, né, mano? É. Quer se declarar pra ela? Vai, joga o seu amor. Amor, te amo. Nossa. Muito obrigado, nosso dia 29. Eu sei que você tá na faculdade agora, você não tá vendo isso, mas aê, eu te amo. Tá. Ai, que bonito. Bonitinho. Eu falei, cara! Falei que tô namorado em tudo! Botou na aguinha no copo! O cara morre! Falei que tô namorado em tudo! Que merda! Chip, faça a declaração pra namorada dele. Faz cara, a declaração pra namorada dele. No lugar dele, no lugar Ju, dele. Se livra desse homem. Eu com você, todo mundo vendo. Na rede nacional. Passou vergonha. Não, mas aí, Oli, antes de você ler mais uma. Tem um negócio que você não respondeu. Por que que você não fez a tatuagem com a gente, hein? Você achou que ah, é? Caraca, puxou. Caraca. Explique-se. Então, eu namorado dele não deixou. Eu tenho uma resposta. O Felipe é um exemplo pra mim do que não fazer. Mas é verdade, é verdade, é verdade. Do que não fazer. Principalmente no sentido de emoção, de fazer o bagulho de última hora. Já deu muito problema por causa disso. Ele faz os bagulhos, tipo assim, do na nada. Não, o Cadu é assim também. É por isso que eles dão certo e errado ao mesmo tempo, os dois juntos. É, exatamente. Uhum. E tipo assim, sempre que tem uma parada assim, geralmente uma rapaziada vai... É, às vezes dá um problema grandão, mas às vezes a rapaziada vai na pilha. Tipo assim, o Ligons às vezes anima com as paradas que eles animam do nada, o Ligons anima também, ou mais alguém, o Muca, uma parada assim. E aí, dessa vez foi a tatuagem. Da outra vez que eles vieram pra cá, acho que foi em... Faz uns 2 meses. Foi em janeiro, meu aniversário. Não, foi. Foi no meu aniversário, cara. Ah, é verdade. A gente tá em março. Aí beleza, eles vieram pra cá e eles comentaram de fazer a tatuagem, mas não deu tempo. Eu olhei, mas eu não parei pra pensar, tá ligado? E só deixei e esqueci. Aí eles me lembraram, dois dias antes deles virem, voltaram com esse papo de tatuagem. Eu falei, ah, é verdade. É porque eu queria gravar muito meu vídeo pra pintar o cabelo pra ver vocês. Ele queria muito. Aí virou com essa história de tatuagem. Só que não era uma ideia que eu tinha amadurecido, tá ligado? Do nada, você tinha esquecido, né? Do nada, uma tatuagem nova. Que é que é a primeira tatu dele, aí ele fica tipo... É, também ia ser minha primeira tatuagem. Mas foi do Cadu, também não tá nem aí. Ah, é porque ele ama o grupo, diferente de um certo alguém. Ah, caraca. Calma, eu nunca falei que eu não vou tatuar. Sasuke do... Não, mas você queria pensar melhor. Então, exatamente. Tipo assim, tatuar no desespero. Imagina, tipo assim, tatuagem pra mim é um bagulho de, tipo... Da é só cobrir. Ah, aí vai ficar uma marca assim. Se vira. Passa maquiagem. Não. Foi uma fase da sua vida. O Chip tá... Ele é um cara mais... Ele pensou. Tirou pra pensar um tempo. Mas a arte foi você que fez, de todo mundo. Então, exatamente. Pensa. Eu vi a arte de todo mundo. O bicho consegue ser... O cara é design mesmo. Ele consegue ser humilde, desumilde, sendo a mesma pessoa. Ao mesmo tempo. Eu participei da parada, pelo menos. Ele ficou... Você tatuou todo mundo. E segundo a outra história lá, todo mundo dormiu um pouco menos ele quando tava fazendo. Então, você além de designer, é o que você agora pensa. Você também cria tatuagens. É o que você pensa. Enquanto a gente ficou 8 horas em pé pra fazer a tatuagem, o Chip tava lá como? É, mas ele demorou um bom tempo pra fazer o design de todo mundo. 8 horas, e aí, enquanto você estava às 8 horas dormindo antes... Não, ele tava fazendo. Eu não tava. Terminei de gravar o vídeo. Sim, sim. Mas a parada foi, além disso, tem avisado 2 dias antes... Não existia desenho da tatuagem. Eu tinha ideia, eu falei assim, eu quero isso, isso e isso. Não existia, até, tipo assim, 24 horas antes da menos, tatuagem. Menos que 24 horas. Ou seja, eu fiz essa parada e ele tatuou 24 horas depois. Não é loucura? Isso prova... Não. Agora me responde, isso prova o quanto eu confio em você. Sim. Verdade, então pronto. Verdade. Ou prova que você gostou muito do meu desenho. É verdade. Mas ele não confia nele. Ele não confia nele mesmo, ele tem problemas. Eu acho que ele precisa de um tempo maior pra poder pensar mas na ideia. Eu acho que ele é igual ele a nós. Ele tem o pé no chão. Eu, no caso... Desenharia o desenho, guardaria ele o PNG. Eu desenharia o desenho, né? É. E aí, tipo, é o Jorge que deu. Não dá crédito nunca. Você é o chip deles? É, eu sou o chip da gente. Aí, né? Beleza. Salvava ali o desenho, eu ficava 3 dias sem olhar o desenho e depois eu olhava de novo pra ver a minha percepção. Isso é uma merda, nossa, né? Assim, né? Tem que ter a pausa pra mente descansar e esquecer. Limpar a cabeça e falar, cara, nada a ver, o olho tá grande aqui. É, sim. Mas sabe qual é a lombra? Tipo assim. O Dave ia estar de... no 24 meu anos. Lugar de fala aqui nesse momento, tá ligado? O Dave é o Kadoshin. Ele não gosta de design nem de matemática. Ele gosta de tatuagem. Ele é o Kadoshin. E meninas de preto. Adoro. Mano, mas se liga só. Vandinha. O bagulho é o seguinte, velho. Qualquer tatuagem que você for fazer, você vai estranhar. É um bagulho novo, né? Do não nada. Adianta. Por mais que tenha sido desenhado por, cara, o melhor cartonista do mundo... É uma parada nova que você olhar. Mas, questão de você pensar um pouco mais também é legal.
pra você pensar se vai gostar, se vai querer e tal. Estranhar, você vai. Mas não se arrepender. Ah, né? Não. Eu penso nessa parada. Porque, tipo, tem muita gente que, quando vai fazer, pensa, não, mas e se eu me arrepender? Eu faço a tatuagem pensando exatamente, tipo, eu registrei uma fase... É, exatamente! Porque se eu me arrepender um dia, eu sei que foi uma fase da minha vida em que eu fiz uma determinada escolha com base naquele momento, o que eu tava sentindo. Mas é bom se arrepender de tatuagem. Mas é bom pensar também esses bagulhos. Beleza que as tatuagens que fizeram é pequena e tem um significado forte, que você... É o trabalho de vocês, né? Mas eu também... E outra coisa que eu parei pra pensar. Eu tô tentando esconder no meu canal, tá ligado? Eu falei, pô... Vou tatuar logo aqui no meu braço. É só você ir com essa blusa todo cara dia vai todo dia com a mesma blusa. Já era. Ah, não, mas tipo, se você tatuar a parada aqui e a pessoa falar, o que que é isso? Fala, mano, é... Eu gosto de jogar Minecraft, é um mano. Eu gosto de jogar Minecraft. Ah, já era, viu? Só não sabe... Nossa, aí eu vou virar um... Não tem lá. É que eu sou designer. Daí esse é a logo do meu design. Eu fiz uma logo, tá ligado? É minha logo. Mas sabe o que que eu pensei? O grupo tem 11 membros, 3 tatuaram. E eu não duvido que muita gente ainda. Olha aí, Mendrak, tá te excluindo, hein? Verdade, quatro tatuagens. Quem disse que é ele? Você que tá excluindo ele. Caraca, é porque ele entrou por último, ele entrou por último. Você excluiu ele, Ligas. Foi foda isso daí. Caraca, Ligas. Mendrak lançou contra-ataque, né? Falando do Mendrak. É porque você falou do Cadu e do Feu, você só não falou de alguém. Em voz do Mendrak, ele ainda cobrou outra situação aqui. Eu acho que, antes de a gente passar pra próxima, ali, se realmente você teve uma boa ideia, se tivesse dos 11 lá. Tatuar tudo de uma vez, aí era uma pressão pra você falar assim, mano, vou ter que tatuar. Mas só três tatuagens. Tá, boa, agora você ganhou. É verdade, você só tá na fila ainda. Você só não se emocionou rapidamente. É porque os outros não vão fazer. É por isso que ele tá assim. Os outros vão sair da criativa, é isso que eu queria falar. É o que eu falei, o Felipe é um exemplo do que não fazer, na dúvida eu não fiz. Aí o Felipe não, mas o Feu, tipo, ao mesmo tempo que você olha pra ele, você fala, caraca, dá pra se inspirar no Feu? Você também olha pra ele e fala, meu Deus do céu. Não dá, não. Não vai, não. Mas é necessário ter a pessoa que acelera, a outra que freia. É, pro grupo ser completo tem que ter o maluco e o que é muito não maluco. O problema é maluco, quando tem dois que acelera. Mas aí na quantidade grande, é isso. É que o Cadu vale por três, né? Pai, pega aí. O Cadu é uma ladeira, né? A gente vai só... Manda a perguntinha, meu que brother. Que aí, justamente, você tava falando de Mendrak, é porque eu tinha um gancho, né? Por isso que eu tava falando. Exatamente. E aí, o Mendrak lançou R$10,90 nos nossos peitos e falou, Chip e Cadu não vão assumir o namoro quando? Ele é burro, tá do nosso lado, ele só vem pra lá, tá ligado? Ô, Drac, inclusive, por que só R$10,90? Caraca! Hein, Mendrak? Que isso, manda mano? Manda cinquentão aí! Cara, quanto é que vocês ganham, mano? Foi pra mim. Ah, então o dinheiro é pra mim. Então o dinheiro é pra mim. Por que você não faz isso? Me dá R$10 e vem perguntar. Manda de Pix, tá ligado? Caraca, gênio da boa. Não, esse dinheiro que vem aqui é pra gente poder pagar as contas. O Jojo tá sem equipamento, sem saguadinho. A água, tá ligado? Pagar o saguadinho. Água é 5 conto, cara. Manda aí, Olívia. Vou continuar um combo de perguntinha aqui, tá? Faz aí o bate e volta, mano. Vamos lançar aqui. Deixa eu achar... Beleza. Aqui, Mendrak lançou aqui de novo R$10,90, porque ele já tinha mandado. Manda mais. E falou, lembrando que a voz do Chip era ruim também. Ó, sua voz era péssima também. De graça. Opinião de graça. E aí você não tem resposta, porque eu bate e volta. Não pode falar nada. Valeu. Tá bonito, Felipe. Felipe lançou 5,50 aqui, cada vez menos. Caraca, cada vez menos. Logo você, moleque. Já tive 40 só. Eu mandei R$27,90 quando você tava aqui. Direto. Quando eu conheci o Chip, achava que ele tinha 22 anos por causa da voz. Verdade. Tá uma contradição aqui da situação. Aí Felipe lançou de novo aqui, 5,50. Já foi 11. O valor e duas perguntas. Pra ter duas perguntas, inteligente. Visão. Me perguntaram da Irmandade, agora vai ter que perguntar pra eles também. Não. Seus problemas são seus problemas. Não joga os caras no meio da sua treta, não. O Mendrak lá resolve sua treta. Chama o Mendrak com soco inglês e resolve. Subiram uma hashtag aqui no chat. A galera do chat tá sinistro. Hashtag Chip assume Cadu. Subiram um monte de hashtag aqui. Tem que assumir. Caraca, Chip. Difícil. Vai ter que assumir. Ele tem outra, mano. Difícil. Tem mesmo. É verdade. O problema não é você, o problema é ele. Ó, Zeispak. Você é a outra. Eu já tive essa discussão com a outra. E ela já aceitou o lugar dela. Entrou no consenso. Boa. Você chegou primeiro. Zeispak XD. Lançou 30 lascas. Ó. Melhor do que a própria equipe da Criativa. E aí, falou assim: manda um salve pra minha prima, Paula. Quem? Vai pra mandar? Atejando, né? Tá, grande. Só que Paula. Aí você fala Paula e você fala outro. Então. Salve, Paula. Atejando. É isso aí. Tamo salve junto. Pra todos os Paulos. Entrar quebrou ali. Aí, ó. Só fazem pedacinho porque tem idiota que dá risada. Olha ele,
cara tá quebrando muito. Você que mandou a pergunta, você quebrou o Mandrake. Ele tá rindo infinitamente. Esse é o tipo de humor dele, mano. Público-alvo atingido. Não, mas o público-alvo... Fiorin falou, ainda bem que você não fez tatuagem. A minha tá coçando muito. Ah, não, mas costa... Como é que tá a sua cicatrização, tá boa? Tá, sei lá. Ah, tá passando pomadinha? Aham, uhum, bonitinho. Boa, só que já secou, né? O joelho. O Fio foi o único que tatuou cor, né? O Fio foi o único que colocou a cor branca no olhinho dele lá. Tem como ele fazer sem a cor no olho dele, né? Mas o branco dói mais do que a cor normal. Não, e foi muito engraçado, porque o Fio... Sem brincadeira, eu acho que ele quase desmaiou no dia. De dor? Sério? Não, de maluquice. Esparra ele. Ele chorou. Não, ainda não. E aí, fiquei sabendo que o Feu desmaiou fazendo a tatuagem? Sim. Sim, mano. Infelizmente. Mas, vou contar os detalhes. Desmaiou? Tá desacordado até agora? Tá lá. Tá lá no estúdio ainda com o tatuador. Tá fechado, ele tá lá. Deixado. Mas ele tinha comido direito? Não, é porque, tipo assim, a gente não sabia que ele tinha muita... Não é fobia. Medo. É medo de agulha. E a ideia foi dele. Nada faz sentido. A ideia foi minha. Caraca, eu queria meu vídeo. Tá vendo, tio? Ele pensou tão desesperado que nem pensou no próprio medo, tá ligado? Não, é porque eu falei assim, vamos. Aí ele falou, vamos. Aí foi. O chip foi. Eu gostei dele. Sabe outra coisa também? Pessoas assim, desesperadas pra fazer a coisa na hora, pega qualquer tatuador... Pega um tatuador que tatua há 2 semanas. Pior que aconteceu uma parada parecida. Não acontece muito, moleque. Acontece demais. Não fizeram o bedrock certinho. É sério. É sério. Até não é o meu desenho, tá errado. Né? O desenho que eu fiz é melhor. O foco é o Felipe, né, galera? Então vamos lá. Caraca. Foi eu que fiz a arte, né? Fala aí. Eu fiz a arte. Chegou assim... Tá igual. Se confundiu aqui. Trocou a cor. Então. Vai ficar pra sempre. O cara se confundiu. Ah, tá nem aí, tem como remover, gente. Sem laser hoje em dia. Dói. Isso aí, sabe qual é? Por que vocês não me perguntaram, pediram um tatuador o da hora? O cara tem 1 milhão de tatuagens. Eu ia dar indicação do tatuador massa. E eu perguntaria, a gente vai jogar um fute depois. Boa, tatuado. Fute tatuado e jogar um fute. Fazer um fute fazendo a tatuagem. Jogar um fute no estúdio. Dá um vídeo bom. Aí já tem que ter uma pensada melhor, né? Já visualiza a imagem agora. Aqui, ó. Lançaram aqui, estão subindo no chat adoidado. Ligons prometeu pintar o cabelo aos 1 milhão. Já bateu 1 milhão? Eu tô com 1 milhão e 350. E aí o pessoal tá cobrando. Faz 350 agora. Mil que você... Não, mas é porque eu peguei isso em 1 mês e pouco. Até agora nada. Porque mas 1 mês e pouco é muito original. Isso. De pintar o cabelo, que ninguém nunca agora. Fez. Ah, de vermelho não. É uma boa. Você verdade, teve uma boa, boa. Saída. Verdade. Você já teve... E não já com o seu cabelo, né? Sim, já pintou. Já me deu um chip lá no fundo, já pintaram que tiver no chip. Já pintaram que eu sei. Mas aí, por que você não pintou até hoje? É porque eu tô gravando o vídeo ainda, e a ideia é fazer, spoiler do vídeo. A ideia é eu fazer vários desafios, aonde no final... Tá bem ouvido. aonde no final eu vou mostrar a placa de 1 milhão, o lugar onde a placa de 1 milhão tá, e esse é um conceito. Uhum. Só que um dos desafios é pintar o cabelo, porque eu prometi fazer isso. Só que eu não sei os outros desafios pra fazer ainda, entendeu? Um deles manda é desafios. É verdade, manda desafios. Abre uma caixa no Instagram, manda desafios. Aí, tem a placa, o local, a tatuagem, o cabelo e você falou que não tem. Chip, ele tentou meter um desafio pra caramba. Ele tentou sair por cima, lançou todas as dessas. O Chip quebra muito ligo, toda vez, né? É que você grava vídeo de Minecraft, né? O meu conteúdo já tá avançando aqui. É outra coisa. É 9 mais, né? É, 9, tá ligado. Tá ligado, mais 10. Exatamente, você sabe como é difícil fazer um vídeo. Tem que fazer todo um negócio pra manter a retenção. O público dele já é mais velho, tem 9 anos, 10, o seu ainda tá mais jovem, mano. 6, tá ligado? Então, mas tá falando que não tem desafio no vídeo, eu não entendi. Não, é porque você não entendeu. Sinceramente. Agora entrou uma DR aqui, hein? Caralho, tipo, é muito otário, velho. Vamos lá. É muito cara, bom. Eu faço uma dessas coisas. O que você não entendeu? Vamos lá. Faço o vídeo só com a tatuagem, vou fazer um vídeo. Só 1 milhão já dá um vídeo. Pronto, acabou. Peguei 1 milhão, né? O intuito é eu fazer desafios. Eu fiz o meu assim. Então, a minha plaquinha de 1 milhão bateu 8,5 milhões, só isso. Não, o cara fez. Vamos lá. O intuito é pegar 10 milhões no vídeo, imagina. Boa. Bravo. Ai, tá esperando. Ele veio só pra me zoar esse moleque, mano. Você falou que ele não ia falar nada aí, tá vendo? Não faz sentido. Não, vamos lá. Ó, quem pensou um pouco tá assim na cadeira, sem entender nada. Não, eu tenho que fazer desafios pra mostrar aonde a placa está e a placa em si. O desafio é onde a placa está. Mas a placa não já chegou. Você não sabe onde tá a placa? Não, esse é o ponto. Não. Pro enredo do vídeo, não, tá, galera? Ele não sabe, rapaziada. A placa chegou...
O vento pegou, a pula escondeu, tá ligado? Ah, mamãe, esconde o endereço. Ô, oh, na moral. Mas aí, tipo assim... Caralho, o moleque virou a Tramontina do nada aqui. Aí, o único desafio que eu fiz... Legal. O único desafio realmente que eu fiz foi a tatuagem. Uh-huh. Então, mas você gravou certinho já. Gravei, então, gravei. Vai ter que fingir que tá fazendo tatuagem. Ei, irmão, consegue fingir gravou que tá pintando o aqui? O não sabia que ia ser tatuado também. Aí eu falei com o Feu também e falei, Feu, você tem moral de pular de paraquedas? Nossa, mano. E óbvio que ele falou que tem, né? Que doideira. E ele tem medo de altura. Ele... Não tô vendo. O Feu é assim, né? Que ia ser muito bom se fosse o Caduchinho de biquíni pulando de paraquedas. Que incrível, mano. Cara, ia que ser incrível. Demais, mano. Ia ser demais. Eu assisti esse vídeo até o fim. A retenção minha era 100%. Daria replay em 0.25. De mano, eu não ia sair. Monetização. Eu ia postar no meu Instagram um react desse vídeo. Nossa. Muito bom. Maravilhoso. Ele vai fazer agora, só porque você falou, você sabe. Vai, Caduchinho. Aí, no caso, o vídeo vai sair quando mesmo? Que é o que o pessoal quer saber. Nos 10 milhões. A gente tá em... Jogou a data. Nos 10 milhões. Não, nos 10 milhões. Mês na que vem, sai. De Rubi. Mês que vem. Da hora. Mês pronto. Que vem, sai. Tem sua resposta aí, lembrando que hoje é dia 29, viu? Então, mês que vem. Da hora. Depois de amanhã. Depois de amanhã. Tem que sair vídeo esse mês ainda, né? Inclusive, o seu vídeo saiu hoje, Chip, que você falou. Caraca. Que tava terminando. Mano, então, ia sair, mas... O que você acha? O que você acha? Entendi. Então, a culpa é de vocês, entenderam? Desculpa. Manda aí, Oli. Você tá com a braba aí, até bebeu água? Mariana CS Tan. Lançou aqui 11 lascas no nosso Instagram. Todo mundo, lembrando que todos os meus fãs, graças a Deus aqui, nossos fãs do NatoCast, honraram um valor aceitável, menos o pessoal da própria mobile. Não, mas uma das perguntas que eu falei, eu não falei o valor, ele mandou 10,90, então... Não, tá no, o mínimo, né? Mas qual foi a pergunta? No episódio deles, o Caduchinho mandou... Porra. Aqui, ó, o Ligos mandou 30 reais. Eu mandei 60 reais da última vez, na live que os moleques estavam aqui. Como é que você lida com seus haters? Ah... Não faz vídeo. Normal. Então tá. Não. Normal. O que é normal? Só usa essa roupa, kkk. Não, é verdade. É porque, ó. Nossa, é verdade, mano. O cara preparou a pergunta do hater, tá ligado? Qual foi? Caduchinho mandou aqui. Avisa agora, corta o assino de todo mundo, porque eu vou pular de paraquedas de biquíni. O Caduchinho vai? Eu falei. O que eu falei? O Caduchinho falou que vai pular de paraquedas de biquíni. Caduchinho, se você me chamar, eu compro um biquíni pra mim e pula nós dois. Caralho. Não, meu vídeo vai ficar sensacional! Ele vai fazer, mano, ele vai não fazer. Não é possível o Caduchinho vai fazer isso, mano. Oh, vejam agora o Caduchinho pulando de biquíni de paraquedas. Cara, imagina o cara que vai atrás do Caduchinho assim, vendo o Caduchinho de biquíni. Imagina o biquíni sai no ar. Caralho, incrível. Ia ser incrível. Maior. Tá vindo Páscoa, tem tudo a ver, né? Nossa, o Cadu de maior. Tem? Porque se vazar o biquíni... É, vamos aí. Mas, exatamente. Mas ó, recíproco, então. Essa ideia tua de procurar a plaquinha é pensado no, tipo, na Páscoa, claro, procurar os ovos? Claro que não. Agora faz sentido, porra. Chico. Porra, vocês não pegaram a visão. Velho. Caralho. Você nem por que pergunta. Velho. Tá bom, vai lá, o chip da tecnologia. Então, mas respondendo a parada da roupa. É do personagem. Não é nem isso. É porque a pessoa que perguntou, a gente já se viu umas 3 ou 4 vezes. É uma fã que a gente se viu na BGS. Aí a gente tá fazendo um projeto com alguém próximo dela, assim. Uhum. E aí a gente já foi, eu, o Chip, foi... Você foi também, né, Chip? A gente foi lá na casa do cara almoçar pra poder fazer esse projeto acontecer e tudo mais. Certo. E eu tava com essa roupa também. Pode crer, só foi o acaso, foi uma ocasião, né? Específica. Mas é uma roupa bonita mesmo. É porque caiu bem em você. Vai, Chip, pode me zoar, você vai falar alguma coisa. Bom. Ah, tá Chip, bom. Tá aí, eu tava esperando. Eu sou justo, mano. O bicho vem virar defensiva. Eu tava esperando, tá ligado? Ficou bom, vou falar o que é. Porque eu coloco esse colete e sempre coloco uma camisa vermelha. Uh-huh. A das outras vezes não era essa camisa, agora eu trocou a camisa. Entendi. E às vezes também minha jaqueta. É, tá na mesma mochila, inclusive. Eu acho que você deveria adotar isso aí como um... Sua skin default. Ficou legal mesmo. Ficou realmente. E aí a fã já falou isso, já tem todo um... Um enredo, então galera, toda vez que você me vê na rua, eu sempre vou estar com essa roupa, ela tá grudada no meu corpo agora e nunca mais. Compro um bocado de roupa igual. Definiu a skin. Não existe mais. Quando você pintar com luz vermelha, você vai parecer um palhaço com essa roupa. Não, mas você tá entendendo que eu só comprei com a roupa vermelha agora? Eu não posso comprar roupa com essa cor aqui. Eu sei, mano. O bicho é muito rei. Mas mostra sua meia, aí. 3 minutos atrás ele tava lindão, mano. Tá bonito agora. Do Flash? A do Flash. Por que você não tatuou o Flash, mano, em vez do Homem-Aranha? É porque eu tenho 2 raios já. Você quer mais um? Verdade. Eu tava mais raio. Proerd? Ele falou. Proerd? Raio. Ah, tá. Gabriela Aparecida. Não entendi, não. Tamo junto. Gabriela Aparecida mandou 2,20 aí. Um salve, é nóis. Salve, não mandou perguntinha. Aí sim. Fix lançou 10,90 e perguntou.
É impresso também é da Criativa, né? É, o fixo, caralho. Fixo é o quanto brabo, você ganha, Fix? Quanto você ganha, Fix? Lança aí. É impressionante como a voz do Chip sempre foi grossa, não? Nossa. Tem fãs. Tem. Enquanto ele hate. Oh, inclusive, dentro de todo mundo, Fix, obrigado. Obrigado pelos meus inscritos. Mil inscritos? É porque quando eu tinha 700 mil inscritos. 700 mil, ó. Quando eu tinha 700 inscritos na época de tudo isso que a gente explicou. Ele comprou bot pra você. Né, foi, não, tô brincando. O Fix entrou, tipo, a gente começou a conversar e tudo mais. E aí, do nada, ele me chamou pra um vídeo. E aí, no que ele me chamou pra um vídeo, ele gostou da minha participação. Uhum. E eu agradeço muito o Fix, porque eu acho que foi com ele que eu aprendi a ser um participante. Uhum. Tá ligado? Tipo, foi com ele que eu assistia os vídeos dele pra entender o estilo de edição dele, pra entender como seria um participante ideal pro vídeo dele. E eu faço isso com todo mundo, tipo, o vídeo do Chip, então eu sei mais ou menos o esquema de edição do Chip e eu falo como vai acontecer, tá ligado? Eu percebi que faz sentido que isso é diferente. E aí, tipo, no canal de cada um eu tento seguir a linhagem. Tá vendo, otário? Caraca, você nunca reparou no esforço que ele faz. De cada um. Seu otário. Então dá o papo. Tá achando que o cara não é foda, não? Sempre que eu tô editando, eu falo assim, nossa, liga uns. Ficou, encaixou certinho, né? Ah, obrigado, né? Que foi. Tem mais pergunta? Caraca, já tá me cortando assim. Porra. Mas, tipo, joga aí nos peitos da galera uma informação, então, já que você aprendeu e tal. Pode ser só um... O que um bom participante tem. Ou qual é a diferença? Mas faz um tutorial verdadeiro, né? Qual é... Não, você fez, então, é... Qual é a diferença quando você tá fazendo um vídeo pra você e quando você tá participando? É porque, assim, no meu vídeo, eu tenho que pensar exatamente como vai ficar toda a parada. Porque sou eu que tô organizando, sou eu que escrevi o roteiro e tudo mais. No vídeo da pessoa, eu só tenho que seguir o que ela tá me dizendo. A organização dela. Então, tipo assim, você... Vai, o que a gente vai fazer hoje, Chip? Ah, eu vou fazer esse vídeo aqui, não sei o que, não sei o que. A gente vai fazer desafios pra pegar a placa de um milhão. Então, beleza, a gente vai fazer isso. Vou dar outro exemplo. Em alta esse eu tô vendo. Eu vou dar outro exemplo. Eu dei o exemplo do Fix. Quando eu ia gravar com o Fix, ele tinha, tipo, todo o esquema dele de gravar e tudo mais. E aí eu realmente assisti os vídeos dele, uhum. Entendi o estilo de edição, o estilo de meme, o estilo de time que ele fazia nas paradas, justamente que eu fazia uma piada, exatamente pensando que ele ia colocar aquele meme que eu vi no canal dele, que ele sempre usava, tá ligado? Entendi. Então, dá pro canal do mano pra poder... É, hora, eu faço mano. Isso com todo mundo e eu acho que é a melhor dica, tipo, estuda a pessoa com quem você tá gravando, não adianta você só chegar lá e ficar, a gente vai fazer isso sim... Não sei pode o que, tudo da mais. Hora. Pô, da hora, mano. Inclusive, vocês tinham que estudar os participantes que vêm aqui, né? Eu não estudo nem meu canal. Ok, você chega aqui... Ah, vocês não estavam vocês três não, lá eu falando que a gente abre o Analytics e pega a porcentagem todo mundo aqui. O analítico tem uma aba fixa no meu Google. Que isso. Viciado. Sou doente. Pergunta aqui da Sabrina, lançou aqui logo nos peitos. Situação aqui que ela tá lançando aqui. Uma coisa que ela criou. Não, ela tá lançando aqui em farpas. Boa, gosto assim. Tá, favor, um pessoal pergunta não em caixa alta, escrito pergunta, 2 pontos. Por que não tem mulher na Creative Squad? Agora caraca! Vocês estão amaram. Agora eu não queria nem estar na pele de vocês. Vocês estão falando que mulheres não são criativas? Não, o Cadu não, ele fez assim lá. Tá? Eu vou falar por que que é, gente. É porque, tipo assim, ó. Cuidado, esses meninos namoram com as meninas e as meninas não deixam eles fazer nada. Porque imagina... E aí se botar uma menina no grupo, elas não vão deixar. Imagina e aí só. Os bichos vão ficar tristes. Ó, eles dormem quando vêm pra São Paulo na mesma cama, abraçadinho de boa com o Caduchinho. Nossa. Agora imagina ter uma mina. Você vai dormir abraçadinho com a mina do grupo. Aí as meninas do cara vão morrer não, do coração. Mas eu acho que é mais tipo falta de abertura não, mesmo. É que a gente não conhece nenhuma menina que... A gente já conversou sobre isso. É que a gente, tipo assim... Chip, fala a verdade. Não fica passando pano pra Creative, não. Tá. Lembra de quando você tava lá fazendo sozinho, tudo por eles. Tá. Nasciando. Meu outro grupo tinha uma menina. Tinha uma menina. Ah, mas tá vendo? Foi a primeira a sair. Tá vendo? Mas a parada... Não adiantou nada. Mano, é que a gente é muito um grupo muito fechado. É... A gente começou e não pensou em adicionar mais ninguém. Entrou o Gereia, que conhecia a gente desde o início, e acabou entrando o Mendrak, que conhecia a gente desde o início também. Eu tenho uma ideia boa pra vocês. Coloca as namoradas de vocês. Mas a gente até brinca aqui que tem o Creative Girls. Nossa, não ia aguentar, mano. Imagina, meu. Você ia... O Chip ia estar nos dois grupos, o Chip mano. É muito sincero, viado. O Chip ia estar nos caraca, dois grupos. Caraca, ele ia estar na Girls, na normal. Imagina, bravo. Mano, imagina a Clarinha gravando o vídeo. Não, não quero. Comendo.
Comendo, só come. Comendo, fazendo vídeo comendo. Já disse, comi todas as comidas no Minecraft. Comi todas as comidas. Queria mod com mais de 1000 comidas no Minecraft. Como adicionar comidas no Minecraft? Eu já comi do canal. Muito bom, gente. O Kadushin lançou 10 laços nos nossos seios e falou... Ó, tá juntando. Tá juntando. Olha a cara do Geleia e do Onerb que fariam tatu. Mano, eles não vão fazer a tatuagem. Então, Chip, mais uma vez, vocês acham que quem faria primeiro? O Tony Gon, mas se a gente insistir muito... Entre o Geleia e o Nerd. Nenhum dos dois. Geleia faria primeiro? Geleia não, cara. Tá, mas... Não, entre os dois. Não faria. Entre os dois. Nenhum dos dois. Passa daqui a 6 meses, o Geleia careca, tatuado com a tatuagem na cara. Mano, é que, gente, o Nerd, ele, tipo assim, tem comparação. Não, mas se nesse caso... ele tem propriedade pra falar. Mano, o Nerd, eu posso falar com propriedade porque fui eu que chamei ele pro grupo. Uh-huh. Quando eu tinha meu outro grupo, eu queria adicionar mais gente. O pessoal tava saindo. Antes de sair mesmo, eu queria adicionar mais gente no outro grupo. Era 4 pessoas só. E eu ficava caçando todo dia no Twitter, no YouTube, nos últimos vídeos recentes. Qualquer louco que tivesse. Não, qualquer louco. Tem que achar alguém com qualidade, né? O David também bagunça, né? Qualquer lixo. O David acha que é assim, né? Eu queria alguém que tivesse postando vídeo há bastante tempo, mesmo sem pegar view. Alguém que tivesse uma frequência. Então nenhum da tua criativa hoje em dia. Qual foi? Já vai pegando view. Verdade. 1.350.000. É porque se eu postava vídeo hoje há quase um ano pegando 10 views... Eu precisava de alguém que não desistisse também. Não, entendi. Se tiver disciplina, né? Que fosse trampar. Se disciplina tivesse o mínimo de qualidade, tá ligado? Uhum. Mano, tinha gente daquele squad na época que eu não chamaria. No começo que eu falei, tá ligado? Talvez você. Bom, e aí eu caçando, eu ficava indo no Twitter, nos recentes. No YouTube, nos vídeos recentes de Minecraft Survival. E aí eu achei o Nerb no Twitter. Aí eu virei amigo dele na época, muito antes de conhecer a Creative Squad. Depois acabei chamando ele pra Creative Squad. Mas o que eu ia falar? Eu tenho propriedade pra falar do Nerb, mano. Ele é a pessoa mais... reservada, reclusa... Metódica, tudo. É... Substantiva. Até quando ele veio, ele ficou bem de boa, mano. Ele é um moleque muito de boa, né? Mano. Tipo, qual era ele? Ele é o do... O que menos falava. O que era bonito. É, que ele só tava assim, encostado, bonito. Sendo bonito. Vocês falavam, que ele tava com uma jaqueta de couro. Ah, sei qual é. O que parece o mini Rodrigo Faro. É, ele mesmo. Que incrível essa descrição dele. Ah, ele lançou. É, porque ele é todo bonitinho, né? A camisa fica certinha nele. E ele fica, não, tipo... Não, e ele, a postura dele é retona. É, e ele ri assim, ó. É bonitão, moleque, é um skin, tá moleque de jogo. Moleque é... É um NPC. Ó, pode crer. O Muka HD, né? Lançou R$27,90 no Muka. Aí sim, Muquinha, representou. Ô, Mucada. Ele falou sobre 4K. A participação de vocês dois aqui, que foi a junção perfeita. A voz mais grossa e a mais fina da Creative Squad. É mesmo. Fez o balanço, fez o balanço. Não, do Cadu ganha. Pega lá. A do Cadu atualmente. Mas o Cadu, mano, quando ele bota lá... A gente já falou com ele, a gente falou, obrigado. Cadu, por que você faz isso? Ele falou, eu não sei. Eu falei, mas... Eu não obrigado. Sei, é brabo. É, porque, tipo, eu falei assim, mano, quando você obrigado, tá... Amor. Quando você tá falando com a gente normal, é uma entonação muito boa, que daria pra você usar no vídeo. Gostosinha de ouvir. É, é tipo, não, é muito bom. Mas você não pode falar que você não passou por isso também, porque no comecinho a gente falava a mesma coisa. E você aí, mudava. Não, eu falei pro Ligons que ele era mais animado do que na Cal, porque o Ligons sempre foi assim, do jeito que ele é agora, ele fala animado e tal. Só que no canal dele em si ele não era. E aí eu comecei a perceber isso e falar, Ligons, você sabe que no seu vídeo você é menos, mais desanimado do que falando comigo. Mas essa questão da voz, em qualquer ramo que seja, até na música também, é um bagulho que você vai descobrindo com o tempo. A sua voz. Sim, você encontra a sua. Ah, essa é a minha voz, tá ligado? Até você aceitar, você se escutar. Na música também rola exatamente isso aí. Você começa a querer forçar uma voz mais grossa, depois quer forçar uma voz parecida com um cara que você conhece. Aí depois você encontra a sua vibe, tá ligado? Eu sempre gostei dessa parada de, tipo, sei lá, falando de voz, de dublador. Uhum. Então. Quando eu descobri, Oi, gente, eu sou o Ligons e eu consegui fazer o tom certinho que eu gostei, eu me senti como se eu fosse um personagem de desenho animado. Mas seus sonhos eram dublar ou ainda é? É, então, se surgir a oportunidade, eu não, eu aceitaria, tipo, de boa. Tem uma coisa boa pra dublar. Tem. Mano, eu nunca vou esquecer. Se você tá mexendo na boca aí, você... Você dubla. O Ligons dubla e você só mexe. Não, eu dublo você. É. Oi, gente, eu sou o Chip. E agora? A gente tá aqui no NatoCast e não fala isso, não. Placa de 1 milhão, cara! Que moleque otário, né? Eu tô de lado, velho! Aonde tá? Aonde tá? Não, mas eu nunca vou esquecer. Eu tava jogando vôlei e aí... É boa mesmo, só vai dar pra dublar. É, muito bom. Eu tava jogando vôlei, aí do nada, tipo, no vôlei a gente tem que estar sempre agitadão e tudo mais. E eu falei, pega a bola, não sei o que, não sei o que, vai! Aí, na hora que a menina errou, eu falei assim, pô, não, relaxa, tá tudo bem. Aí ela falou, nossa, sua voz parece de desenho animado. E virou. E aí eu fiquei tipo... Felizão, bicho. E hoje é a namorada dele. A namorada dele descobrindo isso.
Quem é essa? Que rolê que tem mulher? Não sabia que você tinha vontade de dublar, então. É uma meta real que você fala, mano, quero fazer essa parada? Foi o que eu falei, se surgir a oportunidade e casar, alguma coisa assim, aí maneiro, mano. Não, não vai surgir, não. Pode ficar. Ah, então maneiro. Tamo junto. Tem que ir atrás, mano. E esse bagulho da abertura? É perfeito, eu continuaria fazendo em todos os vídeos. Eu tento fazer, tipo, gatilhos pra galera que assistia antes. Uhum. Então eu falo algumas frases que eu falava antes. Nossa, tinha uma frase, lembra, Chip? Aquela específica? Que era que eu vou ser um dos maiores youtubers de Minecraft do Brasil. Nossa, é verdade. Tipo assim... Ele falava assim, no vídeo dele, botava até uma musiquinha. Eu sou o Ligons e eu vou me tornar um dos maiores youtubers de Minecraft do Brasil. Muito bom. Mas é por causa do... Você já assistiu o Boku no Hero? Já. Sabe o que ele fala? Eu me tornei o maior herói de todos. Aí eu falava assim, essa é a história de como eu vou me tornar um dos maiores youtubers de Minecraft do Brasil. E quando você fala um bagulho assim, diretamente várias vezes, profetiza, né? Ele era pequeno e hoje em dia é um dos maiores youtubers de Minecraft. É igual o Luffy, né? Que fica todo dia falando isso. Parabéns. Inclusive, a placa de 1 milhão chegou e ele tá... Tô procurando ela. Só é um dos maiores detetives, né? É, inclusive, eu tava vendo o canal do Mendrak ontem. Na descrição dele tem... A primeira linha da descrição é... Um dia eu vou me tornar um dos melhores youtubers de Minecraft do Brasil também. Viu? Boa, Mendrak, acredito em você. Copião. E pegando esse gancho, o Mendrak lançou R$54,90. Aí sim, Mendrak! Poxa, que isso? Quando é que você ganha? Agora, Dave Natu. Cara. Boa, Mendrak, já devolveu 50 dos 100 que eu te passei. Cara. O Dave pagou R$100 pro cara hoje, pô. Agora devolveu tudo, pô. O Dave pegou emprestado com o Mendrak sem lascas há um tempão. Esqueceu. Calma aí. Pagou. É verdade, ele não esqueceu. Ele chegou e falou assim, Mendrak. É porque eu precisava de dinheiro físico, né? Uma coisa muito passada. Que ninguém tem. Que ninguém tem mais. E ele tinha um dinheiro na carteira Pix dele. Físico. Aí eu falei, mano, me empresta pra eu poder pagar? Pix ele me emprestou. Só que, tipo, a gente continuou o podcast e tal. E ele não me cobrou. E ficou, tipo... E foi embora. O Dave vai deixar de ser meu amigo se eu cobrar os R$100 que eu tô devendo. E aí, de boa. Aí quando foi hoje aqui, eu lembrei. Aí eu falei, Jorge, eu fiquei te devendo alguma coisa? O bicho, não, mano. Eu trouxe meu dinheiro. Eu falei, porra, beleza, fiquei devendo alguém. Qual foi o dos otários da Creative Squad? Aí foi o bicho falou, pô, foi o Mandrake. Foi o mais otário. Pô, foi o maior otário. Foi o maior otário do mundo. E aí eu paguei o cara. Ainda paguei os juros. Pagou os juros que foi. E foi mó bom que o Dave falou. R$1 Foi R$1, mandou 101. O que ele perguntou com R$50? Ele nada, ele falou, reclama agora, Dave. Eu só queria passar na minha cara só que... Queria... Tá ganhando quanto, Mendrak? Porque... tá ganhando bem. Tá ganhando bem, porque ele é um dos maiores youtubers de Minecraft do Brasil. Feuripe lançou 5,50 de novo. Não. Feuripe já chegou nos 17 mil, caraca, o Feuripe tá acumulando ali. E lançou, o chip ganha o valor que eu doei. Caraca. Nada legal, só tem um chip nessa mesa, né? Caraca. Os caras estão perguntando pro chip, né, agora. Hã? O Feu só falou de mim. Então, o Feu, o Cadu, o Mendrak, o Muka. O Feuripe lançou eu acho que pra você episódio aqui. Só do chip, eles seriam vindo. Eu também acho. O Feuripe fez uma pergunta agora pra você. Que toma, virou o jogo. Lançou 5,50 nos seus seios. Opa. E perguntou, por que não tem meninas na Creative Squad? Muito bom, Feuripe. Valeu, Feu, boa. Acho que você é... Criativo o nome da palavra. Eu vou montar, é o seguinte, meninas que estavam nesse podcast, me chamem na DM, vou montar um grupo. Só de mulheres. E nosso inimigo principal vai ser a Creative Squad. Vamos imitar todos os bonequinhos deles, só com um cabelinho, as cores, vai ser igual. E vai refazer do filme de mais populares, assim, vai ficar mais popular, vai fazer todos os vídeos. A gente já fez as skins femininas. Eu tenho a skin feminina. Pronto, vamos roubar a mesma skin. Me manda pra poder usar no meu canal. Eu te mando. O nome é Lina, tá? Quem for fazer o. Mas tem uma galera aqui que tá. Que gosta bastante de vocês dois. Vocês, quando a gente falou pra montar as duplas e tal, que meio que vocês gravam muito junto ali alguma coisa, né? Tem uma ligação. E o Chip? É? Pior que não, mano. Porque o Chip não grava, né? Depois é, exatamente. Falou tudo. Sabe muito. Me pegou essa. Pior que a nossa conexão tem muito a ver com o começo, que a gente era muito próximo, e com o fato de a gente morar em São Paulo. Com o Instagram, tipo... Pode crer. Sei lá, teve o... Quando que a gente se viu da última vez? Eu sei que do nada eu peguei e postei um negócio no Insta assim, tipo, encontrei esse cara no metrô. E era o Chip. Só que eu não encontrei ele, de verdade. A gente marcou de se ver, tá? Mas aí, tipo... O Eli já tava acreditando. O Eli tava ali. Uau! Que seu foda! Poggers, mano. Eu acreditava nessa placa de 1 milhão. O Eli vai... Quando ele lançar, o Eli vai acreditar. É só ele fazer O Eli vai falar, caraca, eu... Placa ele achou. São Paulo. É assim, Acha. Mas pra lá. Tá ligado? Dora Aventureira? Você é a nova Dora Aventureira, mano. Caraca, Ligons Aventureira. Tá ligado? A Andressa... O tênis vermelho. Falta a mochila e o macaquinho, né, mano? É a Andressa Thomas, lançou R$27,90 e falou sobre vocês dois. Ligons e Chip, vocês são os meus favoritos.
O resto da Creative Squad não gosta. Mentira, não tem esse final. Que susto. Mas pior que é sempre assim, mano. Ligos e Chip, vocês são meus favoritos. Corações em corações. Nossa, corações, eu obrigado. Acho que essa... Um beijo, Andressa. Andressa. A Andressa, ela é loira nessa foto? Ah, irmão, deixa eu ver. Você... Não tem como ficar fazendo Tinder aqui. Não, também. Não é isso. Eu namoro, irmão. É porque a gente viu essa pessoa. Caraca, viu... Ah, Andressa. É porque ela, tipo assim... Andressa Thomas. Ela é uma inscrita mais velha que a gente tem. E tem umas pessoas que você marca, né, mano? Os fãs que você conhece. Legal. Um beijo, Andressa. Que legal. Andressa, beijo. Já que essa piada que ele fez, eu achei que fosse criança. Porque, tipo assim, tem algumas alguns fãs que pegam e falam assim: eu gosto, pra mim, chega, eu gosto do Tonygon. Mano. Quando a gente tava no shopping, aconteceu isso. Tinha o Caduzinho foi perguntando. Chegou uma criança pra tirar foto, contava todo mundo. Quem é seu favorito? Aí o moleque foi falando todos os nomes. Tonygon, Geleia, Chip, Ligons. E nunca chegava com o Caduzinho. Não, e o próximo? E o terceiro? E o quarto? E nunca era o Caduzinho, tá ligado? Oitavo, o foi embora, tá ligado? E não era o Caduzinho. Sabe por que ele ficou traumatizado agora? Toda vez que ele pergunta, ele fala... Qual é seu preferido? Porque o Caduxin. Ele já afirma, né? Boa. Ele mudou a estratégia. Agora. Mas questão a gente viu ela na BGS, aí tipo assim, não sei o que, posso tirar foto com vocês? E ela tinha um filho mais novo. A gente falou, pô, é pro filho. E quando a gente foi ver, tipo, ela tava muito mais empolgada que o molequinho. Pô, e aí hora, o meu chip ficou assim, isso é possível? Tá ligado? Que da hora, mano. Que irado, que irado. Mas tem cada vez mais a galera adulta começando a jogar também, né, mano? Esses jogos assim também, né? Não, e tipo assim, Pode falar. Pode continuar, né? Não, pode continuar. Não, pode continuar. Eu continuo, então. Tipo, imersivo. Cara, se ele continua, eu continuo. Os caras devem ter um ponto, tá ligado? Pô, mas nós completamos o mesmo bagulho do outro. É o mesmo pensamento. Você perguntava uma coisa pro Jô. A gente nunca termina. A gente nunca deixa o outro terminar de falar. Nunca. O Oli é o que menos fala no podcast, porque o David sempre interrompe e fala o que ele quer falar. Não, mas aí eu interrompi ele agora, fiquei até triste agora. Não, mas eu vou deixar pra você ver como é que eu me sinto. Virou pessoal do nada, tá ligado? Ó, agora é sessão de salve aqui, tá? Radar F1 lançou 2,20 aqui. Chip, cadê vídeo novo? Manda salve. Nossa, o Radar F1 é aquele parceiro que eu falei que ia criar o canal comigo. Pode e ele faz conteúdo ainda? Não. Radar, tá na sua hora. Irmão. Radar, vamos voltar, Alec. Vamos voltar aquele grupo só com Radar, meninas. Radar, vai forte aí. E ele cobrou vídeo novo seu, né? Cadê vídeo não, novo? Pô, rapaziada, ele veio aqui. Ele veio aqui? Ele veio. Quando? Ele tava com a gente naquela vez do... Era um de óculos. Caralho, ficou totalmente fora do meu radar, mano. Não lembro. Qual era? Como é que ele era? Mano, calma. Eu lembro de todo mundo que veio. Você falar... Foi na vez que a gente foi lá na... Tava com o sapato da Louis Vuitton, carão? Não. Não. A gente foi até um lugar. E aí a gente chegou no lugar e resolveu ir embora. E viemos pra cá. E aí ele tava junto, mano. Foi o que chegou depois. Foi explicação muito não, ruim. Não. O cara, a gente tava em um local, a gente foi com pessoas pro outro não, local. Vamos lá. Que a gente se vê, a gente foi direto aqui. Dessa vez a gente tinha se encontrado num lugar e depois eu vi. Entendi. Essa explicação realmente é merda. Você não lembra? Não, a gente... Minha memória é muito ruim, Chico. Eu vou tentar detalhar o que ele falou. Era um aniversário. Não era. Era um aniversário que a gente ia pra um lugar... E o negócio era fantasia. Só que nem todo. Lembro. Que a gente pegou que o Uber lugar foi era pro minúsculo. Outro lugar. O lugar era minúsculo. E aí não deu pra todo mundo ficar lá. Entendi. Por que era um local? Entendeu? Entendi. E aí a gente voltou. Foi aniversário da mina do Lee. É. E aí? Aí! Caralho, todo mundo. É. Mas é, foi verdade. Os caras foram. Caralho! Aí eu lembro dele agora. Tá ligado quem é? Entendeu? Que eu conheci ele naquele dia. Agora eu lembrei, mano. Mas eu não lembrei dele ainda não. Lembrei do local que a gente saiu. Mas dele esse, ainda esse não. Esse dia foi doido. Teve uma menina que desmaiou do nada, né, mano? Sim! Falou que sim. Ah, eu desci do carro, tinha um gato muito gordo na porta e falei, caralho, que lugar é esse? Ah, tá. Aí eu olhei pro lado da menina e tava assim, ó. Ah, eu... E o cara moto, caindo na moto, e o cara, que é isso? Mano, e aí foi todo você mundo, pira que aquele lugar era muito eu louco. Eu não entendi nada, do lado mano. E eu do lado de tudo isso acontecendo, jogando truco com o Feu e a Ju, assim. É, e a mina no chão, e o gato assim, gordão, e o que tá acontecendo? E o Uribe lá no estúdio. Fora do local? Que ela fora do local, uhum. Então, essa mina aí, eu vou te falar a história dela que eu vi do começo. Ah, o David chegou antes. Eu tava lá dentro, tá ligado, pá, tipo assim, mano, o que que tá acontecendo, tá ligado? E de boa, de repente, essa mina, mano, tava muito alegre. Tinha um cara... Coroa mesmo, tipo assim, o cara ia morrer daqui uns 10 anos, no máximo. E aí ele começou a trocar ideia com ela, eu falei, mano, esse cara não tá achando que vai pegar essa mina. Não mano. É possível. E aí, do nada, passou um tempinho, olhei pra trás, ela tava beijando ele. E aí, quando ela foi lá pra fora, ela foi chorar porque se arrependeu. Nossa! Aí ela ficou deitada lá fora chorando, tá ligado? Aí eu passei pra ela e falei assim, agora é tarde. Sério? Aquele programa na TV. Falei, não, mas ela ficou chorando lá.
E eu olhando assim, eu falei, eu falei, mano, aquele cara era feião, que ela não ia gostar. E foi isso que aconteceu, ela tava chorando de tristeza. Ela desmaiou de arrependimento. Ela cara, desmaio por arrependimento, é a primeira vez que eu vi. Desmaio por arrependimento, tá vendo? É porque imagina o cara de você mesmo. Não querendo fazer tatuagem. Ela desmaiou, mas acho que ela tinha bebido muito, tá ligado? Uhum. Não, ela só tava deitada. Ela não desmaiou, não. É. Ó, jogadora mistério. É o nome dela ou ela... Jogadora mistério. Quem não sabe o nome dela. É tipo, é a Clyda. Jogadora mistério. É a primeira integrante. Mandou 99 euros. Uhul! Salve, jogadora mistério. Tá dentro da Creative isso. Girls direto. Isso acontece nesse jogadora, podcast. Né? Próximo NatoCast vai ter outra câmera nova só por causa dessa doação. 99 centavos de... Não vai não. Pô. Aí! Por isso que os editor dos bichos abandonam os bichos, né, Girão? O Anerb lançou aqui. Mas ela mandou o quê? Mandou o quê? Só isso? Nada, só um salve mesmo. Pô, salve, jogadora salve. Mistério. Salve jogadora mistério. Deve ser das Europa, né? Das Europa. Às vezes ela só trocou a corrente da moeda só pra falar tá. Só da Europa. O Nerb lançou. Ah, kkk. Assim eu fico todo tímido. Ninguém sabe pois o que você tá falando, Nerb. A gente não lembra. Ele era o cara mais recluso. Você realmente é lindo, Nerb. Você é muito bonito, mano. Você é bonito. Ah, por causa que é bonito. Mesmo. É, porque era bonito. O Tônigo também se pronunciou aqui. O Chip achava meus vídeos ruins. Mano. Sim ou não? Sim ou não? Sim ou não? Sim. O vídeo do Tônigo eram ruins? Ou não? Sim. Mano. Corte, isso aí vai pro corte. Deixa eu falar uma parada, vou falar por quê? Vou falar uma verdade, uma coisa reveladora aqui. Não, mas tu vai falar uma verdade, pelo menos, né? Porque tá mentindo pra caralho. Pode falar, tá foda. Ó, fala aí. Meu primeiro episódio, meu primeiro vídeo com 12 anos é melhor do que o primeiro vídeo do Tônico com 17. Caraca, que isso? Caralho, mano. O Tônico vai ter que ir só pra se defender agora. E o segundo mano. Também, né? Bateu 100 mil views. Meu tutorial é melhor do que o seu vídeo. Nossa, o Tônigo é o tutorial. O Tônigo agora na cadeira ele deve estar aqui. Caraca, Tônigo. Mas hoje o Tônigo tá bravo. O bigazinho suando dele aqui. O Tônigo, você faz quanto por mês? Quanto você ganha? O primeiro vídeo é melhor. Tá ligado? O primeiro vídeo. Tem mais pergunta aí, mano? Desse tipo, desse nível assim. Desse nível cabuloso. A galera tá sacana aqui. A galera tá forte. Aqui tem outra aqui. É Thomas Craft. Thomas Craft. Lançou 2,20 e Thomas. Falou, Legons e Chip, vai ter Creative Squad 4. Caraca, então, o Feu falou que você deixou um assunto em aberto. Sobre a Creative Squad 4. Eu? É, ele meteu essa pra tu, filho. E aí, vai... Não vai. Eu, tá, isso vai rolar Creative Squad ou não? A parada é que... 4. Vai rolar, vai, mas a 4... O problema é, esse assunto tá em aberto, o Mindark deixou em aberto, mano. Não deixou, não vai ter. Vai repassando, tá ligado? Ah, tá. Mas não vai ter. O próximo fica... Ó, então o Legons é time, não vai ter. Beleza. O Legons e o Phil. O Kadushin é porque dá pra fazer... Mas o assunto tá em aberto, outro grupo que vai ter que responder. Então tipo assim, no primeiro eles só falaram que não vai ter. Agora eu vou argumentar o Proco e o próximo argumenta mais. Tá aberto. Tá aberto, tá open. Na minha concepção, dá pra gente explorar um cenário completamente diferente do que a gente já fez... Usando essa mesma série. Minecraft na vida real, Creative Squad 4. Mansão viu? Minecraft. Não, a 4 não, mas dá pra fazer isso na 3. 3.1. Eu vou achar a minha placa lá. Eu sou o time sim. Eu sou o time sim. É o time do sim? Boa. Só pra deixar o pessoal mais em dúvida ainda. Tá? só pra rolar uma discordância, não, porque tem que ter. Mas realmente, mano, uma hora não vai dar mais. Uma hora não vai dar pra esticar a 3 não, pra já 100. Tem mal tempão que já não tem dá, mal tempão. Eles vão criar o Squad Creative. Mas a 3 já é a maior de todas, né? Então, quanto mais ir, mais vai. Não, em tempo não. Eu acho que... Vamos pular pra 20 já, vai ter muito mais, viu? Boa! Pula pra 20 direto, 3, 20. É porque da 1 pra 2 foi mais. Da 0 pra 1, 1 é verdade. E se a gente for pra Infinity? Caraca, família! E se a gente for pra Infinity? Temos uma pergunta... Tem para o assunto vocês falaram aí, mano. Temos uma pergunta com valor recorde aqui. Recorde? Mais do que o... Do que os euros, eu não sei como é que tá o euro hoje. Ah, tá, ele não é da matemática. Ele faz tatuagem. Eu não abro os analíticos. Mano. É 102 reais, tá mandaram... ligado? Mandaram 279 reais. O quê? R$279 vindo diretamente das cidades maravilhosas do RJ. Tô com medo. Com a pergunta que o rapaz chamado Kadushin. Caraca! Não tem reembolso! Não tem reembolso! Perguntou pra vocês aqui, ó. Pergunta. Você tá fora, Chip. Esse valor não tem como, é só pro Lingus. É só pro Lingus. É a pergunta. Não tem como fugir. Vou começar do começo pra fazer o corte. Vou começar com fazer o corte. Boa. Mandaram uma pergunta aqui de R$279 vinda lá do RJ do Kadushin.
Pergunta pro Lingles o que ele acha da Irmandade. Tem que responder, 280 contas, irmão. Eu sei que ele perguntou só pro Lingles. Ele botou na aguinha dele. Mãozinha tremendo. Mano, não quer fechar, né? Não quer. Recorde, recorde. Ah, mano. Pode encostar mais no mic pra poder ficar bom. Assim. Não, então, é que aí pega tudo. Tô passando mal. Eu queria muito usar o banheiro, mas eu quiser, mano, se você não quiser responder, não precisa. Não, eu respondo tranquilamente. Diferente do Feu que, meu Deus, não sei o quê. Caraca, sendo sincero. Caraca, jogou o Feu no lixo. Começou bem, vai lá. Não, sendo sincero. Sabe o que é melhor? Que eu não tenho a mínima noção do que é esse bagulho. E começou a criar esse bagulho e eu tô tipo... Eu pesquisei depois do outro podcast, eu pesquisei. Ó, eu não vejo como, tipo, ah, existe uma rivalidade ou não. É um fato que quando a gente começou, os caras já existiam na parada. Eles já eram, tipo, o novo Venom, o novo Monark. Tem que respeitar, então. Veio uma galera antes deles também. Mas, enfim, eu consumia muito o conteúdo de um dos participantes em específico. Eu me inspirava muito em um deles. Posso falar, é o Apu. Ó, pra quem conhece, salve aí Apu, pro Apu. Play. Apu, salve pra você, meu lindo. Ele beijo, sabe Apu. Disso também. E, mano... De verdade, é que hoje em dia eles fazem um conteúdo focado no RP, no roleplay. Uhum. E a gente já tá fazendo uma parada jogando... Filme. Mas... Não. Aí Marvel. Mas, tipo assim, é uma parada mais... É diferente. Ao mesmo tempo que tem um roleplay, a gente sempre tá buscando... conseguir usar o máximo que o Minecraft pode disponibilizar pra gente... E eles fazem essa história do roleplay, então às vezes eles jogam com mod, às vezes eles fazem vídeos, tipo assim, com um conteúdo em específico, e a gente sempre tá buscando não fazer esse conteúdo de tem que ter uma linha cronológica. Não, eu quero que a pessoa que entrar no meu vídeo, ela entenda tudo que tá acontecendo naquele vídeo. Ela não tem que assistir um outro vídeo pra entender. Entendi, a história começa e termina um filme, no, né? É, num vídeo. E no caso deles, você tem que acompanhar a série deles pra poder entender. Por isso que são estilos diferentes. Entendi. E eu não acho que tem essa rivalidade. É, não. Boa. Tem certo e errado. São estilos diferentes. Exatamente. No final das contas, é uma irmandade. Mandou. Caraca. Muito bom. Respondeu muito melhor do que os convidados passados. A gente fica muito feliz com essa maravilhoso, resposta. Maravilhoso, dinâmica. E Chip, só pra deixar claro, no próximo podcast você vai mandar R$450 pra próxima. E é você que vai mandar. Eu respondi. Caraca. E daí? Você tem que mandar pra mim. Quanto você ganha, mano? Nossa, quarta vez no podcast. Quarta só? Já tá quase meu amigo lá desse. Porra, tá muito. Ó, o Pedro S. Mesquita lançou R$27,90 e perguntou: cadê o cabelo pintado do Lingles? Um abraço pra vocês todos. Pede não. Pro Lingles mandar um salve pro Pedro do vôlei. Ô, louco! Pedro do vôlei. Salve pra você, Pedrão! O Pedro do Beijo. Vôlei? É o Pedro do vôlei. Gente, é. Mas é isso. Eu acho que o cara sabia. Salve pra você, Pedro. Inclusive, a gente vai se ver amanhã, hein? Mas, de terça e quinta. Por que você não me chama pra jogar? Olha como esse cara é! Olha como ele é! Você não vai pegar 40 minutos de carro pra ir jogar vôlei. Porra, é longe assim? Vocês vão jogar porque eu moro longe. Tem quadra aqui com rede, mano. Vamos todo mundo marcar aqui, tá ligado? Traz o Pedro do vôlei. Cara, vem com o vôlei. Podcast, Pedro ele é o vôlei, tá ligado? O nome dele é vôlei. Muito foda. Ele encosta nisso aqui e já tá ligado? É o vôlei. Foda. Mas a pergunta ele falou do cabelo de novo, sim, né? Sim. Uhum. Vai acontecer. Calma. Quando mas você vai pintar o cabelo mesmo, descolorir de verdade ou vai ser sprayzinho? Não, eu vou pintar mesmo. Boa. Que nem vocês boa. Fazem. No vôlei. Boa. Não, a gente é spray. Pode crer. É spray. Por isso que eu mudo de cor de cabelo toda vez. Em todo vídeo. Tá, faz sentido, né? Eu tenho vários sprays, um kitzão com spray com roxo. O meu nem é cabelo, só grudei esses dois pompom aqui. Star 211. O Lingles vai reviver o clone Nerb? Clonerb. Nossa. Clonerb é bom. Ó, só pra é deixar claro, Clonerb é porque assim, na época, ao mesmo tempo que eu falei que a gente não faz o conteúdo de RP, a gente já fez, entendeu? Uhum. E quando a gente fez, eu precisava de alguém. Ó, eu tenho que contextualizar tudo. Eu criei um cenário dentro do jogo onde ninguém sabia onde ficava isso, que é a área 51. Ninguém sabia onde realmente ficava a área 51. Só que eu fui pra lá e lá virou a minha base. E não tinha ninguém pra mim gravar, já que ninguém sabe onde é, né? Caraca, o bicho queria, tipo, guardou o bagulho no lugar secreto e queria que alguém achasse. E aí eu entrei num limbo, tipo, eu vou gravar com quem, já que ninguém sabe onde é isso aqui? Aí eu pensei, tá. Vou e se eu criar um... Não, quase. Ficou sozinha, mano. Não. E se eu clonar um amigo meu? Eu vou criar uma pessoa. Vai e aí eu peguei o Onerb...
E o clonei DNA, ele, DNA, aí virou o Clonerb. Entendi. Mas respondendo a pergunta, não, o Clonerb não vai voltar. O Clonerb morreu? Ele morreu? Ele de acordo com a lore e a história... Eu fiquei muito preocupado com o cara, ele morreu, o Clonerb. De acordo com a história, é tipo assim, eu me inspirei nas aventuras de Peabody e Sherman, eu acho que é do cachorro e do humano. É um desenho, uma animação pra quem vê. E quando eles se encostam... Tem uma duplicata deles, e quando eles se encostam, ele virou um só. Ah, tá. E foi entendi. A mesma coisa com o Clonerb e o Onerb. Então o Clonerb entrou em você? Não, entrou no Onerb. Ah, é o Onerb, coitado do Onerb, né, mano? Pode crer. Vai, vou parar de ser. Vai, ele, Onerb. O Clonerb entrou no Onerb. Vocês são muito. Pô, o cara fez um puta roteiro legal aí. Pô. Não, mas foi da hora, então. Então, ideia. Mas o assunto é. Ainda. Essa parada de clone vai voltar no meu canal. Da... Agora. Vai ser quem é o próximo vai ser clonado, né? É, então já não vai ser o Clonerb, né? Porque ele falou que não volta. Eu não tava envolvido nessa história do Clonerb? Não, Chip, para de querer estar envolvido em todos os lugares. O Chip tá em todos os locais. Não, eu fui o design do Clonerb. Eu que clonei. Não, é porque, tipo assim, ele... Ó, nossa, e agora a gente vai contar a história inteira. Mas... Que merda, mano. Não, é porque ele trabalhava junto com o Tonigon, na CIA, que é o projeto do Tonigon, e aí eles juntos... Tentaram descobrir aonde o Onerb tava. Eu tive que levar o Onerb pra área 51 pra poder clonar ele. Prendeu o Onerb, a gente salvou o Onerb. Exatamente. Ah, e entendi. Aí eles descobriram a existência do Clonerb, de que eu tinha criado um clone e tudo mais. Mas, então você sempre tá envolvido realmente, né, Chip? Uhum. Eu sou onipresente, apesar de não postar vídeo, eu tô sempre. É porque você tá sempre trabalhando no canal dos outros. É, maravilhoso. Tá vendo? Inclusive, tem uma história aqui sobre você que eu gostaria que você explicasse isso. Ah, tá vendo? Tônigo lançou 11 lá. A cara dele ficando séria. Tônigo lançou R$11 no nosso peito. Olha aí, primeira doação do Tonigon, hein? E não, aí, segunda. Lançou. Segunda, verdade. Conta a vez em que eu fui seu agiota, Chip. Caraca, nossa, quase morreu pro Tonigon. Eu vou deixar você contando e vou no banheiro. Foi uma história genial. É um genial. Todo mundo, por algum motivo, até as pessoas que menos tinham condição do grupo, meio que todo mundo tinha um PC bom. Aham. Todo mundo, desde o Fiori que tinha um PC incrível, até metade da série que tinha um PC razoável. Rodava os mods. E eu tinha um notebook. Não era ruim, mas era um notebook. E acho que o maior problema de notebook é que ele estraga. Ele vai esquenta ficando pior, muito também, né? E vai ficando pior. E aí, tipo assim, no começo da série era de um jeito, no final já era de outro, sabe? E, tipo assim, ele tava piorando. E aí eu pensei, assim, isso era no final de 2021. E aí eu pensei, tô juntando dinheiro aqui, vou comprar um PC novo, investir no meu canal com o próprio dinheiro do canal. Porra. Só que eu ia parcelar o computador. Eu peguei um computador muito bom, falei, não, faz sentido, vou continuar com o canal, vou continuar ganhando, vou parcelar, porque eu vou comprar de vez o que eu vou usar pro resto da minha vai ser o definitivo aqui, não vou trocar tão cedo. Um computador muito bom. E aí, eu ia fazer isso, até que eu vi que o valor tinha, tipo assim, 20% de desconto no Pix. Pode entendi. Crer. E aí, eu pensei assim... Quanto você tá ganhando, Tonigon? Quanto será que o Tonigon ganha? Eu acho que não fui eu que falei. Logo de cara, o Tonigon já falou brincando, porque ele dá dessas... Tipo assim, ele falou brincando logo de cara. Eu falei, hahaha. Eu continuei mexendo no que eu tava fazendo, tá ligado? Aí depois, quando eu vi a parada do Pix, e ele tinha perguntado, você quer que eu seja seu agiota? Aí eu dei risada. Aí ele. Aí depois, quando eu vi a parada do Pix, eu parei pra pensar, por que não? Vou ganhar 20% de volta, cashback. Tá ligado? Aí eu falei, por que não? E aí foi isso, tipo assim, ele pagou o meu computador no Pix. Direto, que ó! Toma! Toma. E aí. E eu devolvi em uns 4 meses, eu devolvi. Ah, ele dividiu pra você ainda o bagulho, né? Que da hora, uhum. O Tonigon é brabo. Caraca, da inclusive, hora, assunto de PC, eu comprei o meu computador novo também, recentemente, faz uma semana. Eu vou no banheiro. E, óbvio, a gente trabalha junto. Aí, meu computador tá dando tela azul, veio com problema. Então, cara, empresas triste. Então, empresas de computador. É uma superação. Ele comprou um PC finalmente agora, tá perfeito, bicho. Não, estragou. Comprou um PC novo e veio estragado? Eu comprei um PC novo e tá dando tela azul direto. Eu não sei o que eu posso fazer. Empresa de computador, se quiser me dar um computador, eu tô aceitando, viu? Pode crer, caralho, pra você. Mano. Porque, mano, é muito louco, porque foi a primeira vez que eu entrei, tipo, sei lá, num site pra comprar um computador. Fui, tipo, nos. Botou maior preço pro menor. Maior preço. Vou levar o melhor. E aí eu falei, não, agora eu vou pegar um negócio bom mesmo. Escolhi as peças certinho, dei uma pesquisada, olhei qual era o melhor site, os negócios, tudo. E veio com defeito. Mas aí eles... Eu já entrei em contato e tô esperando os caras responder, tá ligado? Os caras enrolam, né? Mas mano? Eles não responderam ainda. Não, não responderam ainda. Você ainda dá uma formatada, você mesmo sabe formatar. Não, sim, eu... Pô, eu tentei
Eu tirei e coloquei todas as peças que veio. Uhum. Tipo, pra ver se era alguma coisa de mau contato. Eu formatei ele, o Windows que veio nele. Você checou a compatibilidade da memória ou com a placa-mãe? Tudo. Que e aí, tipo, eu acho que é tipo é defeito da peça, tá ligado? Uhum. É, a placa-mãe tem que identificar qual das peças, né? Uhum. E aí, o problema é que eu não tenho outras peças, só do meu computador mesmo. Eu fiquei, não, se eu, tem chance de eu zoar os dois. Não, e ficar mexendo no bagulho que você comprou novo, irmão. Deixa os caras resolver, né? Exato. E aí, resumindo, o meu computador que eu tô com ele agora, que é o que eu sempre tive, tipo, eu comprei ele, sei lá, em 2019... Eu sei pra você criar uma cota, tipo, 2023. Ah, é que agora, pra mim faz muito tempo, pô. Uhum. E é, aí... 2023, é 4 anos, já é muito tempo. É muito tempo, realmente. E aí eu fui melhorando ele, tá ligado? E hoje em dia, tipo, ele tá rodando os negócios, mas já tá pedindo arrego também. Pode bota crer. Fé. Tá e... na hora de fazer o upgrade. Fala com o Tônigo, mano. Fala com o Tônigo, o Tônigo. Dá uma calma no Tônigo. O Tônigo, o Tônigo tá fazendo, né? Essas doações. Tá, tem que votar com 10% pra ele depois. O computador que tu tá chipping é o aquele? Sim. Aí, tipo assim, isso tava certo. Definitivo mesmo. Vai ficar pra sempre, mano. Tipo assim, quando eu comprei, inclusive, tipo assim, virou um dos melhores do grupo, porque eu pensei, vou comprar o definitivo. Todo mundo tava com o antigo, tá ligado? E tu tá com o teu Pro. O Pro antes de todo mundo, por causa do Tônigo. Aí agora o Ligons tá com o novo, o Phil tá, melhorou dele, agora a galera tá mudando também o Muka. O Ligons tá com o novo não, você perdeu toda a situação que ele tá com. Não, isso você não tá ligado. O computador deles no dia que o, tipo... Mudou de volta? Não, ainda não. Mas vai ter que mandar. Nossa. Os caras não resolveram. Tipo assim, no dia que chegou... No off você me fala qual é a marca justamente pra eu não vacilar. No... Mas esse é o problema, mano. Tipo, é jogo de sorte e azar. Porque... Eu uma marca é muito boa que todo mundo compra. Eu comprei o meu computador antigo nessa marca. Ele pulou aqui também, o meu Avel lá. O meu veio perfeito, eu já comprou um. E veio zoado. O Mendrake comprou o computador dele e veio com defeito. O Fix comprou o mesmo. É o mesmo computador, o mesmo link. E veio tranquilo, tá ligado? Eu comprei, porque, tipo, aqui tem 3 pontos de internet, né? E aí, tipo, comprei 3 no break, um pra cada um. Se piscar, 3 vai continuar. Pontos de internet, eu vim aqui 4 vezes, não tenho nenhum. Porque até eu só uso 4G também. Pô, vocês são doentes, né, mano? Tem uma... Você ia continuar, mano? Você tava falando dos no break. Aí, desses 3 no break, comprei os 3 igual, um veio com defeito, tá ligado? Então, tipo, então. A mesma leva, mesma sequência de negócio e um veio com defeito, nossa, tá ligado? É bizarro, mano. Aí, e o problema dessa parada do computador é que, diferente dos caras que tem 27 bilhões de peças lá... Eu não consigo sair testando pra ver exatamente qual que veio com o problema, de volta, tá ligado? Né? Exato, aí... É, eu tô esperando os caras responder. Mas Discord, todo mundo bom, nunca veio com defeito. Falou tudo. Aí, isso é pra um corte. É, sarcasmo. Tá vendo de graça, tomou. Bicho, assistindo lá, caraca, do nada. Bebei essa. Manos, tem alguma coisa que vocês queriam falar, que vocês não falaram? Algum papo que vocês queriam? Alguma coisa que vai vir futuramente? Então, algum projeto novo? Eu sei que eles querem encerrar o podcast. Eu sei que eles querem encerrar o podcast, mas eu tinha um aviso aqui pra dar. Vai, manda fé, vai na frente. Fala que eu queria dar, aproveitar, tipo assim, uma parada que eu nunca peguei e falei, tá ligado? Se ele falar da minha placa, eu vou ficar maluco. Então, eu tenho um canal de Minecraft, gente. Não. Pra quem não sabe. Brincadeira. Mano, é só uma parada que eu vejo, assim, sempre vi e sempre achei incrível. Tipo, eu queria aproveitar esse momento pra falar. Mano, a Creative Squad é um grupo que, tipo assim, não faz sentido. Tipo assim, a gente ter dado... Faz sentido a gente ter dado tão certo, essa é a parada. Não faz sentido a gente ter se conhecido. Tipo assim, a gente ter, ainda mais eu que era de outro grupo, assim, a dificuldade que é você querer achar a pessoa certa. Uhum. Não faz sentido dentro de um mês você ter 8 pessoas... Do nada, que pensam igual, Tá ligado? Que tipo, querem a mesma coisa, o mesmo objetivo, estão fazendo a mesma... Eu lembro que eu entrei no grupo e aí eu já perguntei logo de cara. Gente, alguém tem alguma pretensão de parar nesse ano? Alguém, tipo assim, computador, pai, escola, trabalho, alguém tem alguma pretensão de parar? Todo mundo falou, não. Eu falei... Impossível. Achei. Será? E tipo assim, ainda chegou mais gente. E tipo assim. Todo mundo com a mesma ideia. Não faz, tipo assim, não faz sentido pra mim isso ter sido tão exato, tá ligado? Uhum. Parece que. Uma coincidência perfeita, né? Mano, parece que a gente ficou anos procurando e se achamos. Não. Pode crer. Só foi. Mas eu acho que, tipo, a seleção natural das coisas acontece isso mesmo. As pessoas que não querem fazer a parada vão desistindo. Vão ficando pelo caminho, né? Vão ficando ali porque ela tem outras coisas que ela gosta mais. Que lá só foi um hobby que ela, pô, gostei disso, mas ela não quer realmente aquilo. Então, todo mundo aí realmente estava bom tempo já tentando fazer a parada, queria mesmo. Sim. Um com suas dificuldades de computador, outro com suas dificuldades de não conseguir fazer a parada. Não. Mas todo mundo queria, né? E tanto em questão de profissional quanto pessoal. Tipo, todo mundo se dá muito bem. E é louco o como isso deu certo. Tipo, eu lembro que quando eu tava lá, sei lá, antes de começar a série mesmo, que eu falei, tava com 700 inscritos. Uhum.
Aí eu gravei um pouco com Fix ali, ganhei os meus 1000 inscritos. E foi bizarro. Na minha cabeça, a partir do momento que eu pegasse 1000 inscritos, o canal ia fazer assim, ó. Eu não sei por quê. E realmente aconteceu isso. E tipo, gente, não é assim que funciona. Não é você pegar 1000 inscritos e ele não vai andar. Mas eu peguei 1000 inscritos. No dia seguinte, a gente postou o primeiro episódio de Creative Squad. Eu bati 2000 inscritos. O episódio, tipo, foi 1 de 10. E aí... Daí pra frente daí só... Daí pra frente foi só pra trás. Não, tô brincando. Mas foi... Mas é louco pensar nisso mesmo. É isso, eu acho uma coincidência muito específica. Quando a gente conheceu vocês, tá ligado? Foi conhecendo de um depois e falou, caraca, é um grupo sinistro. A gente ficou pensando nisso, porque são muitas pessoas, né? E aí funciona muito bem. E todos são bons. Tipo, você entra no vídeo do cara... E você vê que, tipo, ele trabalhou certinho a intro dele, toda a ideia da história, os capítulos certinho, sim, tá ligado? A ideia do roteiro é, tipo, sempre bem feito. Dá pra ver que vocês fazem de verdade mesmo, tá ligado? É muito da hora isso. Sim. E um negócio que eu acho que a gente não sabe explicar é como é que a gente tem essa conexão hoje. Ah, foi mal. A gente não sabe explicar exatamente por que que isso acontece. Por que que... Eu tenho uma conexão tão forte com o Chip. Se eu falar, Chip, qual foi o momento que a gente ficou tão próximo? Ele vai pegar e falar, mano, não só sei. Só ficamos, todo mundo. Só ficamos, todo mundo. Tipo, isso é loucura. Até o próprio Mendrak que chegou por último. Se você pegar, analisar certinho, olhar e falar, mano, por quê? Do nada. E não é com todo mundo. É, tipo assim. Você virou o fone aqui, não. Ajudei, tá gente. Que é meu bem, ó. Não, não me chama de meu bem. Oh my God. Mágica. E não é com todo mundo. Tipo assim, pessoas que... Tipo assim, já teve duas pessoas que entraram no grupo e não deu certo. É. Já teve gente que... De fora do grupo, tá ligado? Aí pode parecer que eu quebrei a teoria, né? Porque duas pessoas não deu certo. Mas... Não, mas é o que ele falou. É a seleção natural, né? Tipo, quem talvez foi não tava... Foi ali ou foi Dave? Foi o Dave, pô. Mas é igual, pô. Verdade. Aí, tipo, quem é pra ficar pra trás vai ficar. Não tem o que fazer. Não tem como você carregar alguém nas costas ou você carregar alguém nas costas. Quem vai pra ficar, vai pra ficar mesmo. Então é isso. Parabéns, Stand, não só vocês, mas todos do grupo. Todos os que a gente gosta bastante de vocês. É verdade. Menos é verdade, vocês vieram aqui, né, a gente gostou de todo mundo. Menos o Muca, sabe muito. Aí ele já pegou o espírito da parada. O cara já tá entrando. Ele já pegou o laranja dele, tá ligado? Mano. O cara já vai entrar substituindo, tá ligado? Mano, joga as redes sociais de vocês aí pra galera seguir, canal e Instagram. Você quer falar primeiro? Ah, tá. Você bom, não pode falar, senão você vai descobrir seu canal, né, mano? Tá, a gente vai fazer um bate-volta no final do seu... Ó, o meu no Instagram, no Twitter e menos no YouTube. É Ligons normal com mais um Z no final, então são dois Z. E no YouTube é Ligons mesmo. Na Twitch também é Ligons com 2Z. Só procurar lá, bonitinho. Maneiro. Chipado. Eu tô no corre de... Design. De mudar. Porque até agora tá Chip Nauder nessas paradas, tá ligado? Nossa, é verdade. Eu ainda tô atrás de... Mas o Chip já acha, né? Colocou o Chip ali. Não, já é difícil. Bota Chip.now em todas. Provavelmente vai recomendar, tá ligado? Com certeza. Boa. Tipo, no Instagram, tá ligado? Chip.now vai virar... Completar Nauder. E no YouTube é só Chip. Boa. Perfeito. Então, é isso. E vou fazer aqui um bate-volta. Todas as perguntinhas que tiver aqui... Não respondam. Não, tô brincando. Não. Respondam... A meta é responder uma frase. Uma frase? É, responder uma frase. Tá. Boa. Felipe lançou aqui, 5,50. Ligons é o meu melhor amigo. Todo carente esse moleque. Conta como foi o início do raiozinho. Não. Uma frase? Próxima pergunta. Não, resume uma frase aí, o desafio. É o desafio. Calma. Como foi o início? Já passou, já. Não, o calma. O início calma. Do raiozinho. Início como do foi o início do raiozinho? Já foi, já. Ah, ele quer falar como é que eu conheci ele, em específico. Isso, próximo. Calma. Vai, tem que ser ele, vai. Uma frase. Eu tô pensando, só calma. Só o Felipe quer saber, mas ninguém quer saber. Próximo. Uma frase, né? O cara pensando na retenção do vídeo, bicho, já. Bora, irmão. Não, mas aí no corte ele vai cortar. Não é o corte, é live, mano. Ah, mas a gente tem que fazer visionário, tem que pensar depois. Cara, na retenção, caraca, bora. É, eu vi. Eu tava assistindo um vídeo, fui nos comentários e o Felipe tava lá. Boa. Aí eu conheci o Felipe e virei o raiozinho. Pode crer, foda. Vou fazer a próxima aqui, ó. O Fix mandou R$10,90 e falou, pra arrumar o PC tem que tacar no chão peça por peça. Verdade. Concordo. Manda um salve aí pro CS_Fi. Salve. A Vic lançou mais 99 euros. É 99 centavos de euro, né, mano? É, na verdade fala 99 euros. Não, a primeira eu falei centavos, só essa que eu falei. Não, a primeira você não falou centavos. Puxa no replay, hein? Na última. Não era ao vivo? 99 centavos de euro. Ah, é ao vivo. E a Vic lançou 2,49 euros. Boa. E falou, haha, sou de Portugal, meu nome é Vitória.
Salve Portugal. Galera de Portugal acompanha. Muita gente de fora acompanha vocês? Bastante. É da hora, né? Ó, o FC.CS123 mandou 5,50. Tem uma foto. É um fã-clube de vocês. De vocês. Manda salve, Lin Lin. Sou dono do F.Creative.Squad123U. Caraca! Ó, um salve aí. Esse nome gigantesco. Pro FC.Creative.Squad123U. Exatamente. Salve do mano Lin Lin pra você. É isso. Ó, o KS Ilva. Esse aqui vai ser difícil de responder, hein, Chip? Lançou R$10,90. Nos peitos. E aí falou, Chip, como foi seu começo e você que sempre... E por que você quis sua história? E por que você quis sua história? Eu não sei. É, não sei. Já acabou. Não foi assim que fizeram comigo? Acabou. Não, mas é porque ele já respondeu, né? Então você pode mandar um salve pro KS Silva. Ah, salve, na minha KS época Silva. Não foi maneiro. E aí você falar, pô, tá no início do podcast, você explicou sobre a sua história. Sim, tá no início do podcast. Eu só posso responder uma frase, infelizmente. Infelizmente! Mas volta, eu contei tudo. Ele contou tudo. Volta aí. Lá no início ele do vídeo. Ele chegado agora. É isso. E assiste 5 vezes só pra você entender bem. Exatamente. Isso, a retenção. Uma história bem longa. Minha dicção é ruim. Manos, muito obrigado. A gente ficou feliz onde receber vocês. De verdade mesmo. De verdade muito mesmo. Muito sucesso, cada vez mais. Calma. Aqui. É muitas novas. Essa mesa é grande mesmo, mano. Quem foi o idiota que desenhou essa mesa, mano? Foi o tio. É que isso, foi mal, tio. Ele que é o designer. Você que é um merda, Júlio. Família, continue com a gente aqui. Toda quarta-feira tem NatoCast. Sigam a gente nas redes sociais. Escutem nossa música no YouTube, NatoRap. Isso. E também tem um recadinho novo. A gente tá lá no iBest, em humor. Vota lá na gente, tá? Eu olhei lá. Vota lá. Se você inscrever lá... Você pode votar uma vez por dia. Dá pra votar várias vezes. Então, tipo, vota hoje no Li, amanhã em mim, depois de amanhã no Li, depois de amanhã de manhã em mim. E vai indo até a gente ganhar alguma coisa. É isso. Amo vocês. Pra tudo. A frase de hoje é... Quanto que você ganha no YouTube? É isso. Essa frase chegou é boa. Até aqui, comentei. Deixa nos comentários isso. Obrigado pelo acesso. Tamo junto. Até a próxima. Tchau!